Salve, salve, galerinha! Tudo bom com vocês? Bom que nem salão aí? Então tá bom demais, hein? Sejam muito bem-vindos, um ótimo domingão pra vocês aí, hein? É, meu Deus, hein? Vamos lá, galerinha, já falo com vocês, já leio as mensagens no chat aí, hein? Enquanto isso, já vai deixando seu likeada aí, hein? Eita, meu Deus, likeada por dó, misericórdia, likeada por piedade, hein? Tamo junto, meus amigos do bem aí, ó. Quem chegou aí, o canal do NM, boa Bobzão, valeu canal do NM, Marcos Miranda se tornou membro amigo do Bobzão, aí sim meu garotinho lindo, obrigado Marcão, seja bem-vindo a esse grupo maravilhoso aí, Marcão, palavras falou assim, boa tarde, vem chegando curtindo, compartilhando, hein? Se não for inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho para não perder nenhuma notificação, obrigado senhor palavras. Mapa Norte Brasil ETS2, meu amigo Reinaldo, tudo bom, meu querido? Uma ótima tarde pro senhor também, Wesley Pimenta, boa tarde, Bob, boa tarde, Wesley. Tudo bom? Rogério Oliveira Duarte, salve, minha primeira vez aqui. Ô, Rogério, é sua primeira vez, então seja bem-vindo, meu querido. Pega a cadeira aí, arrasta aí, vem com nós aí. Vem, seja bem-vindo, você é muito bem-vindo aqui, meu querido. E você não venha só uma vez, que você venha... ficar várias e várias e várias vezes com a nós aqui. Normal, ninguém é. Nós também não. Entendeu? Nós vai atrapalhado assim. Simula. Simula quase 2%. Mas é uma simulação, né? Não vai poder falar que nós não simula, né? Tá bom. Brincadeiras à parte, Rogério, seja bem-vindo. Quer conhecer de melhor? Veja minhas playlists. Tá bom, meu querido? Veja minhas playlists, veja o conteúdo, mapa, tudo. Então, você tá aqui, seja muito bem-vindo, Rogerão, tudo bem? É, Wesley Pimenta, Bob, quando colocará uma webcam? Quando eu arrumar o meu PC, Wesley, vou trocar a torre dele, fazer uma configuração boa. É que quando eu coloco o webcam, já percebi que às vezes dá umas travadas fortes. Tá bom, Wesley? Então, pode ficar tranquilo, esse ano eu vou arrumar, né? O PC dá um upgrade nele, tá bom? Aí colocaria meu webcam, você vai ver meu rosto lindo todos os dias olhando pra você, se olhando pra mim, hein? Júnior Feira, salve Bob, salve Júnior, tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Marcos Miranda, boa tarde, galera. Bom domingo a todos. Valeu, Marcão! Tamo junto, Flávio Magno. Simula, é. Simula, viu? Ô, meu amigo, tem gente aqui, deixa eu ver. Ô, Larão, você tá aí? Boa tarde. Opa, tudo bem, Larão? Seja bem-vindo, querido. Tô aqui, velho, trabalhando, editando nova categoria de mod do canal, né? É, o Laurão agora tá fazendo um pack de som, né? É, mod de som, né? Pack de som agora. Top demais, hein, Laurão? Eita, esse Laurão aí, viu? O homem não para, fala pra vocês, o homem não para, viu? Fala pro seu homem aí, tá, ó, envolvidíssimo. Ó, cara, apertei um botão errado aqui, ó, o jogo... Saí do jogo, que burro, Bob! Dá zero pra ele, viu? Mas vem saber, Bob! Apertei o negócio do jogo aqui, ó, a cabeça dói, viu? Deixa quieto, viu? É, Rogério Oliveira Duarte falou, beleza, pode deixar, vou dar uma olhada na sua playlist. Obrigado, Rogerão. Você vai gostar, viu, cara? Tem muita coisa boa, tem muitos mods. Galera, todos esses mods é uma parceria que a gente faz com o Laurão também, né? Lá o site dele, você vê, se você... Com certeza que você já passou lá. Você sempre vê os links, né, do Lauro, meu lá. A gente sempre coloca também os vídeos lá, o Lauro coloca também. Mas vocês estão lá, vocês estão com uma dúvida? Não, olha, eu quero pegar aquele 113. Aí tem um vídeo falando do 113. Entendeu? Porque geralmente é assim, quando a gente faz um vídeo, uma live de download, né, já está lá no Lauro. Né, a gente já testou antes, os amigos já testaram antes, né? Então, por isso que é legal. Né, essa parceria lá, nós já bateu mais de 150 mil, né, Laurão? Visualizações. Nossa, passamos ontem, né? Então você vê, né, galera, é muito bom e é um prazer mesmo, né? Tá fazendo, tá trazendo aí. E vocês também, uma alegria de vocês ter a confiança que vocês podem baixar, porque tá funcionando. Entendeu? Não é aquela coisa que igual a gente faz. Por exemplo, porque eu, Laura e os meninos, a gente pega o mod no escuro. Ninguém testou, cara. A gente pega lá e vê, às vezes não tem som. Você vê, o Lauro tá fazendo essa nova... É, empreitada aí, porque quantas vezes a gente pega mod que não tem som nenhum, cara? Então, assim, é muito complicado. Então, ó, você vê, o Lauro já tá fazendo desde de ontem, hoje também, o dia inteiro, né, Lauro? Fazendo, né? Eu vejo muito cedo, né? Então, testando. Como que vocês viram? Eles viram o processo, depois de cada mod. Eu já fiz dois hoje, foi? Então, é, dois hoje, cara. Então, você vê. Eu já tô ali dentro do Niels também, daqui a pouquinho, então o link tá lá disponível. Então,
Pra dar uma cara melhor, né? Tem o 111, né? O 111 também, né? Você deu uma mexida no som, né? Dei do som, Zé. Eu fiz o som do Souza assim, viu? Então. Muito top. Então é isso, galera. É trabalho, trabalho, trabalho pra trazer as melhores coisas pra vocês. Tá bom? Então, o que a gente tem, graças a Deus aí, o Laurão também tá empenhado aí, né? A sempre trazer o melhor pra vocês, viu? Christian Cardoso, fala aí, Bob, Prince das Estradas. Fala, Christian. Esse aí é o homem dos mods. Isso, esse é o homem, viu? Esse não é o homem, conhece o homem. Não, esse é o homem mesmo. Esse é o homem dos mods. Isso, né? Esse mexe bem aí, viu? Esse entende do balaio aí. Tô dando pra experimentar um novo busão nele, que tá quase saindo, né, Christian? Opa, aí sim, hein? Mais um busão rindo aí. Vamos roer a unha aí pra ver se dá tudo certo. Viu? Sempre traz mod espetacular, né, cara? Davi Lima, sabe, meu príncipe das estradas do Brasil e das Europa. Tudo bom, Davi? Tudo bom, graças a Deus. Palavras falou, muita emoção, Bob. É muita emoção, viu, galera? E você que tá chegando agora, hein? Olha, meu Deus do céu, deixa eu mostrar pra você. Tem essa tarjeta lá em cima. Dá uma olhada pro... Não é pra cima do céu, não. Pra cima da sua TV aí. Da sua tela aí. Tem a tarjeta que o nosso amigo Laurão fez também pra nós. E o que inclui nela aí? Tem o nosso Pix, galera. É, o Pix, você pode ajudar o Bobzão. Né? Os meninos ajudaram. Ontem foi uma coisa muito bacana. Né? É, graças a Deus aí. Né? Deu tudo certo. Então, o Pix nosso é bobtrip2104@gmail.com. É pelo e-mail, tá bom? Tem o nosso Instagram, o nosso Facebook, o nosso Twitter. Do lado esquerdo tem o nosso QR Code, meus queridos. QR Code sensacional. Se você nos ajudar também pelo PicPay. Tá bom? E tem um super chat que é liberado. Tá bom, galera? Tem opções de membros lá liberado, igual o nosso Marcão Miranda renovou. Essa assinatura maravilhosa. Opções de membros aí. Quer saber o conteúdo certinho? O que, que você ganha sendo membro do canal do Bobzão? Clica aí no botão de membros. Tá bom? Vocês vão ver que bacana. Que coisa legal. Tá bom, meus queridos? Sejam muito bem-vindos. Estamos junto nessa empreitada do bem. Estamos hoje no mapa Brasil... EA, no mapa EA, né, cara? EA, todo mundo sabe que é do Brasil, né? Então, estamos aqui percorrendo, né? Muito bom esse mapa, maravilhoso aí. Vamos percorrer muito, dar muita risada, resenhar bastante com vocês aí, tá bom? Davi Lima Games, Happy New Year, Bob. Happy New Year, Happy New Year, né? Feliz Ano Novo aí, 2021. Traga muita alegria pra nós também, tá bom? Porque nós vamos trabalhar bastante. É, o que mais tem serviço, não para, não. Trabalhar bastante aí. Galera, hoje nós estamos com o nosso Scania 112 aqui, lindo, 6x4, 410 cavalos. É aquela? Aquela? É, peguei do Laurão lá, ó. Top demais essa aí, viu? Linda, linda, linda demais. Quando eu vi, eu falei, tem que pegar ela aí. É. Hoje também eu vou de Scania hoje, tá, gente? Só que a Scania 111. Ó, aquela Scania também tá linda, hein? Aquela. Você vai deixar a cor original, aquela laranjinha lá? Aquela jeitinho tá lá. Linda, linda, cara. Linda. Ó, então hoje é emoção, hein, galera? Emoção. A flor da pele. Uma edição ao vivo, hein, com essa galera. Vocês vão gostar. Deus. A live é que hora sua, Laura? Às 8? 8 da noite, Deus quiser. Então, 8 da noite. Se bem que hoje você tá fazendo cedo, eu posso fazer mais cedo, né? Eu vou ver direitinho, quem sabe adiantar 19, né? É. E aí, fazer, né? Mais cedo já é domingão, né? É bom aí. Primeira live do ano, do Laura, hein? Aí, ó, aí vai bem, hein? Primeira live do ano, já com estreia de mod novo, né? Aí a pipoca vai piar, hein, galera? Vamos lá, deixa eu trocar de horário aqui. Deu um problema no horário aqui, desculpa, 7. Só um minuto, galera, deixa eu só trocar o horário aqui pra gente pegar aqui. Palavra falou, boa tarde, amigo Lauro, abraço apertadinho pra você, hein? Boa tarde. Apertadinho é bom, hein? É bom, hein? Calor humano é sempre bom. Né? Apertadinho é bom demais, né? Os amigos são sempre bons aí. Obrigado pelo carinho. Deixa eu ver onde eu vou parar aqui. Acho que eu vou pra Boa Vista do Gurupi. Vamos lá, então. Pra Boa Vista, lá no Tiozão Gamers aí, ó. Salve aí, galera do Tiozão Gamer aí. O Tiozão Gamer vai ter novidade aí, né? É, já tá fazendo o Mad Max aí, falou que tem coisa especial pros beta testers, olha só, hein. E eu tomando minha água, né? Já tô com sede, né?
Bom dia. Aqui, ó, galera, esse é o nosso 112 frontal aí. Deus no comando. Opa, nem 112 aí, ó, mas tem uma série Scania esse mês aqui no canal. Nós fizemos uma série de mapas pagos, vamos fazer a série Scania. Eu não perco. 111, 112, 113, Scania T e 124. Uma série muito bacana apresentando as Scanias aí pra quem curte Scania, que é escaneiro, né? Ah, mas Scania é tudo de bom, né, cara? É, a buzinada. Mais velho, mais bonita. Prepare-se para virar a direita. Ei, buzinada boa demais aí, hein? É, pra falar assim, tem que se hidratar, né, boy? É, pensa que não, né? O pessoal pensa que não, aí numa live aí você gasta muita energia, né? Não que você esteja correndo nada, mas você tá falando, você tá se movimentando, né? Então você tem que se hidratar, a voz, né? É muito importante, né? A gente trabalha muito com a voz aqui, o Laurão, a galera que faz live aí, sempre se hidratando aí, galera. Aí, galera, ó. Que lindo, olha as rodas, ó. Onde é enquanto se pega de roda e pneu? Site laurowagner.com aí, ó. Ê, danado! Vamos lá, larguei, danado! Chorei largado! Chorei, é. Burrão aqui, vamos errado. Chorei largado! A direita. Gente, lá na parte de pneus tem muito pack de pneu lá. É muito bom, um mais lindo que o outro, né, cara? Meu Deus do céu! É bom demais, galera. É bom demais. É bom que nem sabão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chegando aqui no Tiozão Gamer aqui pra pegar essa mercadoria maravilhosa aí. Vamos pegar pneu, hein? Para virar à esquerda. Hoje vai de penaiada aí. Vamos lá. Tá lembrando que os pneus ao 38 funcionam ao 39, tá, gente? Vira à esquerda. Ainda funciona, funciona bem, né? Vamos lá, vamos lá. Acabou-se. Esquerda. Vamos pegar a galinha. É tempo de nos fazermos à estrada. Um dia aqui, deixa eu ver. Eu gosto é do barulho, né, cara? Do motorzão assim. O motor bate em caneca é bom demais. Demais, cara. Meu Deus do céu. Cara, eu acho que é a pessoa, quem faz mod de caminhão, assim, é ônibus, né? A pessoa tem que investir. Primeira coisa é o motor, né, cara? Primeira coisa, tá o som perfeito, né? Você pode não tá 100% a seu caminhão, mas você tem um som bom, cara. Meu, já é o primeiro passo. Eu tô usando o reboque do LP Mods, cara, ficou muito top, você viu, né? Eu vi, cara, ficou top demais mesmo, viu? Vamos lá, galera, saindo de Altamira aqui, ó, indo para Boa Vista do Gurupi, levando pneu, hein? É agora, vamos lá, uma boa viagem pra nós aí. Vamos junto, meus queridos, esse domingão do Boa Visão aí, hein? Eita. É, meu Deus, hein, Faustão, pessoal, que eu ia deixar ele em paz, né? Deixei nada, viu? Só tava de trabalho direto, viu, Faustão? Agora eu voltei, viu? Eu voltei, agora é pra ficar. Gente, é lasqueira, hein? Você viu, né? Prepara-se. De emoções. Tirar a luz aqui, que a luz aqui parou baixo aqui. Até de dia ele é muito alto. Vou tirar ele aqui. Ó, galera, tem um celularzinho. Tipo um GPS, bem na. É bem uma coisa mesmo aqui no, na gambiarra. Ó. Usamos um celularzinho pra fazer o GPS. Cara, é muito bom. Galera, quem não tem a 112 aí, baixe lá no site laurowagner.com, galera. É. Modos brasileiros, né, Lauro? Tá lá, né? No Caminhões Brasileiros, né? É, então, Caminhões Brasileiros. É porque é bom a gente avisar isso que a galera fica procurando. Então, galera, sempre preste atenção. Né, onde tá, procura lá com calma, entendeu? Às vezes você tá procurando uma coisa, você vai passando ali, você acha outra, você já vai pegando, já vai fazendo download também, já vai no canal da pessoa, né? É, no link, né? Geralmente, eu, quase todas as vezes, né, o link já é encaminhado ali da própria pessoa mesmo. Ou em algum site que a pessoa colocou,
sabe? Mas geralmente já vai direto ali pra pessoa não... É também ganhar, né, galera? Se é dela, por que não ganhar, né? O Christian falou assim, ó, não é uma tarefa fácil arrumar as amostras para fazer o filme. É, não. É, eu tô vendo o Lauro aqui, o Lauro tava mexendo aí, Christian. É muito trabalhoso, né, cara? A gente que é leigo, né? Mas eu tava vendo o Lauro aí, cara. É igual eu falei, igual eu tava falando, né? É difícil, né? Mas se a pessoa arruma um som, ela ajuda muito, né? Até pra divulgar, né, o produto, até pra pessoa, né, baixar, começa a baixar o cara. Você viu aquele som top daquele caminhão ou daquele ônibus maravilhoso lá, daí é muito mais fácil. Claro, não é fácil porque, né, ninguém tem, por exemplo, né, algumas empresas que tem, por exemplo, igual o RC, que eu já vi eles fazendo os caminhões deles, eles vão lá nos caminhões, né, puxam, né, gravam aquele som, né, original mesmo, né, eles vão lá, tudo mais. Claro, quem faz os mods não tem esse recurso, né, galera? Então, é muito complicado mesmo. Mas sei lá, o Laurão fez um bom aqui, viu? Pegou lá, olha, ficou excelente, viu, galera? P1 que nós estávamos procurando não tinha nem som de buzina, nem som de motor. Legal que eu tô conseguindo colocar o som de buzina no mod. É, então. Maneiro, não é tanto o som do motor. Palavra sua, boa tarde, Christian. Vamos lá, galerinha, vamos lá. Voando nesse Brasilzão aí, hein? E avisando a galera aqui, se não for todos os dias, mas quase todos os dias, teremos lives aqui no canal, tá bom? Depende do dia aí, vai ser ou de manhã e à noite, ou só de tarde, tá bom, meus queridos? Quando tiver de manhã e à noite, geralmente não teremos a nossa gameplay. Por que, Bobzão? Porque daí fica três conteúdos no YouTube, é difícil notificar para todos vocês. Então daí fica um vídeo perdido, né, que quase ninguém vê, né? E o trabalho aí e a divulgação também dos membros, né, se torna uma coisa quase nula, né? Então quando tiver de manhã, geralmente vai ter duas lives, né, de manhã e à noite. Quando for só à tarde, a live de tarde, aí normal a gameplay. Tá bom, meus queridos? É, Anderson Bermonde, salve, salve, galera. Salve, Anderson, tudo bem, queridão? Christian falou assim: para mod pago é necessário que se invista em som, mas para mod free não tem muito o que fazer, né? Aí não tem, né? Tem que procurar, né? Igual o Laurão, né, Laurão? É difícil aí também, né? Nossa, achar amostras, viu? Tanto de amostra que eu procurei hoje. Gostei, achar um bocado de coisa. Vocês viram que o F-Mode não é fácil mexer. Eu tô aprendendo, né? Tô fuçando, né? É, mas isso é pra galera também dar valor, né? Quando tem um mod free, né, cara? Deu um mod free aí. Porque uma coisa é muito complicada, né? É o trabalho que você tem, né? É, eu entendo a galera que faz aí. É o trabalho que tem, né? Mesmo que aqueles sites que a pessoa põe um link e ganha alguns centavos, né? Não sei se é em dólar também. Mas assim, ainda é muito pouco, né, Laura? Em dólar e é com pontuação. Lá você não ganha por acesso, não, você ganha por pontos. Tem que fazer pontos com uma quantidade, dependendo da quantidade de acesso, você ganha muito acesso para dar um ponto, velho. Nossa! Aqueles lá, é muito acesso para dar um ponto, aí você imagina, né? Quer dizer, a galera pensa que vai ficar rico, né? Ah, quem dera. Vai ficar rico nada, cara, fica só ganha um prestígio, claro, né? Igual tem do Christian, que a gente conhece, tem do Souza, né? Tem de vários outros aí que a gente sabe que quando tem do Romário, né? Galera, lembrando, hein? Quem comprou a 113 do Romário aí, deu 8h30 da noite, hoje vai ser liberado o mod, hein? Deu muito bom, hein? Pelo menos eu vi aí o Raize fazendo, vi o Fernando fazendo. A 113 dele lá? É. Vai ser lançado. Legal. Já. Top demais, hein? Legal. Então fiquem atentos aí também, você comprou, vai lá na pasta, tá trocando ideia com ele. 8h30 vai sair mais uma opção, né, para um 113. Acho que daí já fica válido porque a gente precisa, né, cara? Acho que a comunidade aí precisa ter um 113 aí bacana, né? Não que as frees não são legais, são top, cara. Tem umas aí que é muito boa. Mas aí você tendo uma paga, você tem onde você dar uma cobrada, né? Oh, dá pra você ajeitar ali, olha, percebi que aqui tá meio
né? Não ficou tão legal. Ou dá pra você fazer esse upgrade. Então, galera, o nosso amigo Romário aí já não é uma pessoa nova, né? Uma pessoa já antiga, né? No ETS aí, né? Eu acho que vem pra somar, cara. O Christian falou assim, ó, sem falar dos aproveitadores que pegam mod e upam em servidores de download remunerado. Nossa, é o que eu mais vejo nesses sites que a gente baixa mod, gente. É. Inclusive aconteceu, até o Christian me orientou, a gente vem cá e corrigiu a questão do Meteor, você lembra? Lembro. No site que não era do Christian, velho. Olha que absurdo. Meu Deus. Ainda bem que o Christian veio, né, a gente colocou o link original dele pra não ter problema. Por isso que lá no site a gente coloca o link do autor. Ah, mas você tá mandando lá pra um vídeo do YouTube? Tá mandando, não sei porquê. Gente, é porque é do autor. Né, pra dar o valor pro autor. Né, Bob? É. Porque senão não ganha negócio, nada, né? Meu Deus do céu. Já, você vê como que é a vida, né, galera? Não é fácil a vida aí de quem faz, né? Tanto mod de ônibus, de caminhão, né? Olha, meu Deus do céu, hein? Mas é assim, né? Nós vamos vivendo aí e vamos aprendendo, né? A gente aprende também com os erros, né? Aprende, olha, vamos deixar assim, ó, deixou assim, não é melhor, né? Deixar um link mesmo do autor, a gente vai aprendendo. É isso aí, né? O tempo vai sempre ajudando, né, galera? Olá, galera, vem chegando, vem dando like de amor, piedade, porque gosta, que não gosta. Estamos aqui, olha a região que nós estamos. Meu Deus do céu, tio Restan, que você fez aqui, pai? Meu Deus, meu caminhão não quer sair daqui não, mas e agora? Olha, eu nunca tinha vindo pra cá não, cara. Uma região aqui cheia de uns morros danados aqui, olha. Eu entrei no lugar errado aqui. Deus do céu, olha. Vou falar nisso, o pessoal que gosta de roda aí tem uma Trilex, aquela roda estrelada, e tem um LS debaixo dela que faz conjunto pra quem vai rodar com reboque, tá? Roda estrelada pro reboque do LS aí, muito bacana também. Muito bom, né, cara? Muito bom aí. Lembrando que os dois conjuntos são uma da Steam, tá, gente? O link é da Steam. Muito bom, tomara que esse ano aí dê tudo certo também pra os desenvolvedores também dos jogos, né? Dê tudo certo aí os projetos do... O nosso, né? Da SS aí, que venha logo, né? O projeto que eles queiram aí, né? Fazer os multiplayers, né? Direto aí, né? Parece que vai ter até ônibus agora também, né, Lauro? Sabendo aí, né? Mas ainda nada confirmado. O Moura tava falando, mas eu não tinha entendido muito o negócio de ônibus, né? Tomara, né? Eu não sei se vai ser multiplayer. Minha opinião. Minha ideia, minha opinião, que vai acontecer. Eles vão liberar, vai criar o servidor SS. Não sei, o Christian depois vai comentar também aí, mais alguém que você comentar. Eu acredito que vai poder usar o mod. É. Eu acho que o ProMods vai fazer igual o mapa antigamente. Mod bus e truck. Que era separado, né? Minha opinião, acho que vai ser assim. Tá? Você vai poder rodar com seu truck, com seu ônibus, tudo junto. Assim, junto entre aspas, né? Cada um no mapa próprio, né? Tomara, né? Tomara mesmo, né? Vamos ver como é que vai ser isso aí. Vocês liberaram usar a mod, gente. Imagina a gente roda fazer comboio no mapa A, hein? Nossa. Tomara que depois disso, né? Tomara, se for confirmado mesmo, que a gente possa usar também até os ônibus agora dentro do jogo original também, né? Porque se for ter essa opção, né, cara? Acho que é bom. O lugar, né? É bom fazer transporte com destino. Como assim, Cristian? É mesmo, né, Cristian? Olha aqui, ó, os carros parando aqui, ó. Aqui não tem polícia que passa, não, filho. Olha. Eu digo que você lembra isso mesmo. Eu também tive a mesma opinião, viu, Cristian? Igual o Farm Simulator. É, que vai ser igual o Farm, né? Tomara mesmo, né? Porque daí cada um faz do seu jeito, né? Faz o MP do teu jeito, com teus amigos, né? Não tem aquele monte de gringaiada atrapalhando, entendeu? Daí os caras batem na gente, aí eles reportam, aí a gente fica quase um mês sem jogar, né? Virgílio falou assim... Oi, pode falar. Isso quando dá banner, né? É, então. Né? 15, 20 dias. Né?
Virgílio falou assim: boa tarde, grande mestre Bob. Como estão as coisas, príncipe? Mike e os amiguinhos do Zumba aprontaram muito esse ano, prontou, viu? Ah, danado, hein, Virgílio? Mas vamos lá, né? Vamos ver se eles melhoram um bocado, né? Às vezes, né, esse ano aí já cavalo vai fazer 29, né? Vamos ver se ele melhora, né? Meu, será que vai melhorar quando, né? É filho, né? Só Deus, né, Virgílio? Palavras assim, vem chegando, curtindo, compartilhando, não é inscrito? Se inscreva no canal, aciona o sininho para não perder nenhuma live, hein? Obrigado e venha ser feliz nessa resenha. É, venha ser feliz com nós aí, hein, galera? Live quase todos os dias esse mês de janeiro aí, mês de férias do Bobzão. Tá, Bobzão vai ficar uns 4, 5 dias fora aí. Mas quando tiver aqui... E galera, quando não tiver aqui, vai estar estreia, tá? As gameplays maravilhosas, então, pra vocês resenhar também. Tá bom, galera? Então não vai faltar nenhum conteúdo aí, entendeu? Pra vocês todos os dias aí em janeirão aí, hein? Tá bom? Então vem comigo, obrigado, Deus abençoe. Tamo junto nessa família maravilhosa, galera. Quer ser membro do canal? Veja as suas opções de membros aí. Veja qual que se adapta a vocês. Venha com essa família maravilhosa. Esse é um beijão molhado do Bob aí. Lembrando, galera, mais uma vez agradecer ao nosso amigo Matheus Lima, que uma brincadeira bem saudável ontem, né, contribuiu com a gente aí. Foi muito bom. Obrigado, obrigado, Matheus Lima. Deus abençoe todos vocês demais, demais, cara. Claro, eu tô numa região que eu nunca passei na minha vida no EA. Acho que é isso aí, cara. Eu vou até mostrar no mapa que eu nem sei, cara. Ó, eu saí aqui de Belo Monte. Pera aí, eu saí de Altamira. Passei em Belo Monte, Xingu. Eu tô na estrada 230, no quilômetro 230, indo para Marabá. Você tá na Transamazônica. É. Mas eu nunca passei por aqui, cara. Nunca, nunca, nunca. Ó, o Oman falou: salve, galera. Ser membro do canal é top, viu? É, o Oman e o nosso parceirão também ajuda muito nós. Obrigado, Oman. O Oman mandou uma foto, um vídeo hoje, 6 da manhã, cara. Acho que o quintal dele ali tava... Tinha acho que uns 4, 5 centímetros de neve, cara. Nossa, tudo? Tudo, tudo, tudo. Ele mandou um vídeo ali. Falou: olha que bacana, hein? Nossa, imagina se acordar que é cheio de neve. Ó, neve eu não conheço, mas neve tá aqui do meu lado, aqui eu moro nela. Meu Deus do céu, viu? Fala, boa tarde, Oman. Olha o Cris aí, vixe, essa região aí é problema, hein? Aqui, cuidado com os índios aí, velho. É, imagina que índio, olha. É, rapaz, índio cerca aí, vou. Ô, galerinha, só lembrando aí que eu atualizei o som do Nialson de novo, hein? Hoje, hein? Aí sim, hein, Laura? Tá funcionando agora os painel também, que tava sem funcionar o som do painel. O Oman falou assim, ó: nevou o dia todo hoje, pense numa alegria, hein? Mas, Oman, você gosta do frio ou não, cara? Se você não gosta, deve ser desesperador, né, cara? Ver neve pra tudo que é lugar, né? Eu sou apaixonado pelo frio, então, cara. Eu, pra mim, se tivesse em casa, perto ali, neve, ia ser uma alegria, né? Mas se você gosta de calor, deve estar um sofrimento aí, né? Tava menos 1 grau ontem, né? Nós tava conversando antes de você ir dormir, lembra, mano? Você falou que tava menos 1 grau, cara. Meu que Deus. Isso? Jesus amado, hein? Cobertor que não falta, hein? Vamos lá, galera, vamos lá. Estamos na 230 Transamazônica e indo para Boa Vista do Gurupi. Aqui é região norte, né, Lau? Região norte, você tá em Pará, não. É região na Pará que você tá. É região norte aí, galera. Vocês não conhecem a região norte aqui no APA, ó. Aí, como que é, ó. Top demais, hein? Eita, meu Deus. Ô, Bobzão, eu comprei o um mapa lá. O que precisa pra eu ter uma APA? Quantas DLCs precisa? Olha, você precisa... A bandeira do Vasco da Gama. Na faixa. Zero. Nenhuma você precisa. Nenhuma DLC você precisa para baixar o maior mapa do mundo. Isso mesmo, garotinho. Você não está surdo. O maior mapa do mundo é Tupiniquim, é brasileiro. Mapa EAA. O Man falou: gosto sim. Foi a primeira vez que minha filha viu neve. Olha que bacana, cara. Legal, hein? E bem legal isso. Onde estava -1. Acho que vai nevar durante toda a semana. Ah, que lindo, cara. Depois, quando você estiver lá, você manda uma foto no Instagram pra eu ver ela lá na neve, lá pertinho ali.
deve ter muito bacana, né, cara? Você mostrando ali, deve ser algo surpreendente, né? É bem pequenininha ainda, né, a sua filha, né? Mas parabéns, viu, mano? Parabéns aí, viu? Essa neve aí, pelo menos você fica se divertindo um pouquinho, viu? Nem aquecedor ajuda, o palavra só não ajuda. Isso, aí você põe quantos aquecedores quiser na casa aí. Você vê, às vezes no Paraná, se eu não me engano, né, tinha uma época que o pessoal tinha que pôr aqueles dutos, né, quentes de ar, não sei, alguma coisa lá pra água não vir gelada, pra água não congelar no banheiro, sabe? Os canos. É um esquema, eu não lembro o nome, mas era um esquema que você tinha que colocar no... ou fazer, né, uma tubulação, alguma coisa com água quente, alguma coisa assim. Porque se você deixava a água normal, você não conseguia nem... a água não chegava nem na torneira. Você vê que louco, né? Galera, que medo de andar aqui. Meu Deus do céu, cara. Ó, testando aqui o... atravessador do Daniel, tudo funcionando no painel direitinho, pelo menos. Aê, e sim, hein, Laurão? Ah, start da luz. Já, é. Daqui a pouco já vai estar no site. Já tá no site. Já tá no site, galera. Aê, viu? Na verdade, já tá no site, não. Já tá no vídeo de download, né? É. Já tá pra download. E baixou a atualização do Nielson 250 da Potec, já até o som já tá atualizado. O Oman falou assim, sim, ela tá fazendo agora 7 meses. Cara, quem sofre com frio mesmo é o sul do Brasil, é. A galera quase não tem aquecedor em casa, pelo que eu lembro, é. Então, estou falando, quando vem, vem que vem rasgando, né, galera? Palavra falou assim, Paraná e Santa Catarina tem isso, é. A água não chega na torneira, cara. Ô, mas... Bob. Oi. Você acredita que aquele esquema do EA tá continuando até no meu perfil novo, aparece? Nossa, Lauro. Fala com o Christian lá. Será que ele tem esse mesmo problema ou já aconteceu? Porque às vezes alguém já deve ter relatado alguma coisa assim, né? Eu não sei. Gente, quem que ouviu isso aí, ó? Eu tô tendo reboque nas rodoviárias. Tá aparecendo reboque nas rodoviárias. E na hora que eu vou desembarcar, o local de desembarque tem um reboque parado. É estranho, né, cara? Ó, eu tô no EA, mas eu não tô no ônibus. Continua aparecendo. Caramba, Lauro. Você deu uma printada já com F10 ou F11 lá pra cá? Já tá printada aqui. Eu vou fazer outro teste. Eu tô tirando os mods todos aqui, mas até esse perfil é novo. O único mod que tá aqui é o Nelson. É. Olha, minha amiga Adriana Morim, boa tarde. Boa, pessoal. Já estou passando, deixando meu joinha. Obrigado, Adriana. Um beijo pra senhora, pra dona Flor também, pro Serjão. Muito obrigado mesmo, tá bom, minha querida? Tamo junto aí, hein? Então, eu não tô lembrando, Lauro, de ter essa parte, mas também faz um tempinho que eu não tô com um ônibus, né? Ah, que você passa perto de uma rodoviária, se você quiser. É, vamos ver. Me lembro aqui, tem que lembrar também quando eu passar aqui. Agora eu acho que não vou passar porque vai, como eu tô numa área meio... A única coisa que eu fiz é atualizada, 5.5 pra 6.0, eu não mexi com mais nada. É. Não lembro também, cara. Não lembro. É, porque é estranho, né? Alguma coisa ali que... Ou era, né? Não era que era coisa de... Era empresa de ônibus, né? Caminhões, né? Não tem como, né? É, eu... Não entendo, né? É, mas é bom se alguém tiver um caso parecido, né? Converse com a gente aí, né? Até... É, se acontecesse com você, não toque aqui, galera. Que aí eu vou reportar pro restante, porque se então... Até então... Mas que estranho, né, Ló? Mas depois que eu atualizei pra 3.0 aconteceu isso. Ah, então, e você então, tá com... não tá com mod nenhum, né? Porque você fez um perfil novo agora, né? Não, tô com... esse aqui tem o quê? O que que tem aqui? Só as rodas que eu uso, o ônibus. É. O tráfego do JSCAT que eu sempre usei, nunca deu problema. Ó, o Cristian só... perguntando, qual foi aí, Lauro? Tá na área dos... Não, tá aparecendo reboque dentro das rodoviárias. As plataformas de embarque tá tendo reboque. O problema todo não é na hora de pegar o passageiro, o problema todo é na hora de desembarcar o passageiro. Aí na hora que eu vou desembarcar, o local de desembarque tem um reboque do tamanho parado lá e da colisão. Lembra que ele começou a dançar na sua frente, aquele bitrem lá? Vi, você lembra, você viu o vídeo. Eu vi. O negócio começou a pular, cara. É porque eu fiz um perfil novo, meu perfil, eu fiz aquele meu perfil antigo dando problema, mas... Ah, esse que não fala assim. É, fala aí.
Pelo jeito, não é um dos mods que eu utilizo. Também não tem mod pra utilizar, não tem mod aqui. É porque eu e o Laura, assim, a gente tem esse mesmo esquema. A gente tira tudo que tá fazendo, por exemplo, eu tô com esse de 112, então eu tiro todos os outros e só deixo esse. Né? Então eu não fico acumulando, por exemplo, não tenho 4, 5 scanner, não tenho 4, 5 ônibus. Eu faço um tiro, vou fazer outra live, tiro o outro, coloco. Me perguntou se você tá usando nenhum mod de reboque, Laura. Não, mas já tirou da... Deixa eu só ver uma coisa aqui, tirei um outro que tava aqui, agora que eu vi tinha um mod de empresa nossa tava aqui, vou tirar ele pra ver. Ô, Esquenon, fala bobão, cheguei, fala Esquenon, tudo bem meu querido? Seja bem-vindo aí, viu? O Mão falou assim, Bob, estão levando as cervejas do Laro pros índios aí, tamo. Ó, tirei o nosso mod de reboque, aquele nosso que a gente utiliza. Você tá até utilizando ele agora, né? Mas aquele ali também acho que não flui nada, né? Nunca deu problema, se deu problema agora é estranho. Nunca deu. Não, é. Eu uso em todos os mapas. Eu também, não, todos os mods que eu utilizo, eu testo em todos os mapas. É. É um dos testes que a gente faz dos mods que a gente divulga, né, galera? A gente testa em todos os mapas, pago ou gratuito. Eu tirei o mod de empresa pra ver se é o mod de empresa nossa aí. Isso tem, sabe? Mas... E ele não interfere em nada, a única coisa que ele mexe, ele só muda a skin da base. É, só skin, só. É uma skin, não é um mod de empresa. Mod de empresa é uma skin, tá, gente? Pra quem não sabe aí. Ele faz uma pintura nas empresas aí. É. Vamos lá, vai levar um mesmo pra carregar de novo, mas tá bom. Eu assumi porque travou aqui. Tá. O Oman falou assim, Nauro, deleta tudo e instala de novo. Ele fez um perfil novo, Oman. Ele, pra tirar dúvida, ele já fez outro perfil. Ele mesmo assim tava com esse problema. Então ele tava com essa dúvida, né? Aí ele vai tirar a skin lá pra ver, né? Eu tô chegando na região de Marabá. Eu vou ver se tem algum terminal aqui que eu passe perto aqui. Te ver também aqui. Vamos lá. Prepare-se para virar à esquerda. Vamos lá, galera. Deixa o like aí, hein? Deixa o like, se inscreva no canal, hein? Ô, oh, mano, falou formato PC. Ah, tem uma rodoviária aqui, Laura. Bem, eu vou passar pertinho dela aqui. Pera aí. Eu vou fora do meu caminho, mas eu vou só passar perto pra ver se tem. Em Marabá tem uma rodoviária. Eu vou chegar bem pertinho aqui, ó. Obrigado, Bob. Estamos aqui curtindo a viagem. Obrigado, Adriana. Beijo pra vocês aí, ó. Molhadérrimo aí, hein? Obrigado, família linda, maravilhosa. O Laurão dando risada aí. Ó, Laurão, eu tô aqui, mas é uma rodoviária moderna. Então não tem nenhum ônibus aqui. Tá tudo vazio. É aquelas rodoviárias mais novas, sabe? Pequenininha. Então não tem, ó. Não tem. Acabei de passar aqui, ó. Sem ônibus nem reboque nenhum aqui. É, boa tarde, palavras. A dona Adriana tá mandando boa tarde pro seu palavra. Seu palavra dando boa tarde pra dona Adriana. E o Marcos Vaqueirinho chegou. Valeu, Marcão. Tamo junto, meus queridos. Venha com nós, hein? Domingão do Bobzão aí. Virar à esquerda. Bob Trip Oficial, um canal louco de pedra. Obrigado pelo carinho. Tudo de bom. Obrigado a você, Adriana. Obrigado mesmo, querida. Vamos, tio. Sai daí. Quer ter esse 112 frontal maravilhoso aqui, ó. Onde você vai? Onde você vai? LauroWagner.com. É, obrigado, ó. Deus no comando aí. Como eu falo assim, Bob, eu entrei rapidinho só pra prestigiar o príncipe. Deixa o like. Vou ter que ir agora. Tenha um excelente resto do domingo. Maravilhoso início da semana. Obrigado, mano. Bom descanso pra você e pra sua família, meu querido. Tá? Se agasalha bem aí. A princesinha também, hein? Porque tá frio aí, hein, na nossa região da Alemanha aí, tá bom? Obrigado, fica com Deus, meu querido. O Oman falou, não esqueça da sua reunião com o Pelé amanhã, hein? Marcamos na hora do almoço, vamos. Já me preparei aqui, até deixar a barba bem no fininho aqui, ó, pra visitar o rei, tá bom? Vamos sim. Canal do Larico, boa tarde, Bob Trip, boa tarde, canal do Larico. Tudo bom? Bom demais aí, ó. Palavra falou, vem chegando, curtindo e compartilhando. Se não é inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho das notificações para não perder uma live, hein? Obrigado, tamo junto. Adriana, a mamãe gosta de ficar vendo a viagem ouvindo o Bob resenhando, é bom demais, né? Não é bom que eu tô aqui não, mas é bom ver, resenhar. O Laurão falou que já volta, valeu, Laurão. É bom resenhar, dar uma risadinha, né? Muito bom.
Ah, estamos saindo de Marabá agora, não sei, uma subidona aqui, olha. Meu Deus, o que, que é isso, meu pai? Ponte sobre o rio Tocantins. Ah, que lindo, hein? Top demais aí, hein? É, Adriana, 37 joinha. Vamos lá, pessoal, deixar joinha para ajudar nosso amigo Bob Trip. Obrigado, obrigado. Faça como a nossa amiga Adriana Morim. Deixa seu like, hein? Vem com nós um projeto aí. Vamos bater 200 aí, hein? Estamos com mais de 150 pessoas aí. Tem 850. Vamos para 8.200, galerinha. É um serviço de formiguinha. É um serviço aos poucos, mas com amigos, novos amigos. Vamos fazer disso uma conquista para nós, tá bom, meus queridos? Vamos lá! Top demais, hein, galera? Eita, meu Deus, hein? Como é bom resenhar com vocês, como é bom trazer, né? Igual eu falei para vocês, mês de janeiro promete, hein, galera? Muitos conteúdos, há muitas gameplays também, tá bom? Muitas resenhas aí, entendeu? Vai ter algumas lives de manhã, algumas à noite, algumas no período da tarde, tá bom? Pra pegar todo esse público maravilhoso, todos os amigos que sempre estão prestigiando a gente, né? De manhã a gente pega um público diferente, à tarde é outro público, e à noite aí é a galerinha que sempre fica, né, nas lives aí assistindo, prestigiando, resenhando. Então é muito bom ter o carinho de vocês, muito bom mesmo, mesmo, hein? Olha lá, galera, soltando a borracha com esse 112 aí, hein? Eita, a Adriana falou, avançou o sinal. Ah, Adriana, mas eu posso, Adriana. Aqui eles falam assim que quando é príncipe, pode, viu? Quando é príncipe, pode avançar o sinal. Não tem problema, não, viu? É, galera, dirija com moderação, viu? Não faça igual o príncipe, hein? Galera, olha que descidona. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, que descidona! Ruim aqui em cima que você não sabe o que vem. Precisa ver um carro aqui. Ó, e tá vindo um carro ali, ó. Meu Deus do céu. E o ruim que esse carrinho pequeno, você vê quando tá bem na frente aqui, né? Aí, às vezes, passa, passa mesmo. Não tem como, né? Fazer o quê? Muito bom. Eu gostei muito. Cadê? E aí, Laurão? Não? Será que deu certo? Eu vou do Lauro 1, hein? Então, galera, falando com vocês, o que eu gostei mesmo é do painel mesmo dessa 112. Olha que bacana. Bem iluminado, né? Bem espelhado. Nossa, ficou muito bacana. Muito bacana mesmo. É, os mods aí, os caras estão caprichando, viu? Não é por nada não, mas estão caprichando, estão muito lindo mesmo. Muito lindo mesmo, hein? Opa, danado, dá licença. Ah, 40 joinhas, obrigado. Vamos chegar a 100, valeu, Adriana. 40 joinha, maravilhoso. Obrigado, amigos, obrigado mesmo. Isso aí ajuda muito o conteúdo, tá, galera? Ajuda muito também, né? Não tô falando de like e dislike, é o seu joinha. Ajuda muito, claro, quem gosta, né? Vai deixar o seu joinha de gostei, né? Isso ajuda muito, o YouTube notifica, tá? Mas ajuda muito também a presença de vocês aqui. Entendeu? É o tempo que vocês estão assistindo a gente. Isso ajuda muito mesmo. O YouTube vê que vocês estão gostando. Não é aquele lá que só passou e foi embora. Não, mas tá assistindo. Fica seus 5, 10, seus 15 minutinhos. Claro, uma live de 2, 3 horas, dificilmente todo mundo fica 2, 3 horas, né? Mas os que ficam aqui, né, 10, 15 minutos, vai resolver alguma coisa, depois volta de novo. Isso ajuda muito a gente. Sabe? O YouTube vê que vocês gostam mesmo do conteúdo. É, e o Bobzão traz o... É, assim, não sei, não tenho simulação extremo, né? Eu trago um jogo mais de brincadeira mesmo. A gente dá uma risada, correr, brincar aqui. Mostrar, né, os mods. Tá bom, galera? O Drone BR, Bobzão, adoraria jogar o truque, mas não sei instalar. Qual a chance de eu ter que contratar você fazer tudo pra mim? Tenho dificuldade para entender como instala o jogo. Não, é só você ter Steam, meu querido. Só você baixar a Steam... É, um programa chamado Steam no computador. Você fala no Google, coloca Steam. S-T-E-A-M, Steam. Aí você vai instalar esse programinha, né, no seu computador. Aí você instalou, você põe as tuas configurações, teu nome e tudo.
Aí você vai procurar um jogo chamado Euro Truck, tá? Euro Truck. Aí você vai lá, compra ele, né? Ele já instala pra você. Não tem segredo, ele instala. Você já vai entrar na página inicial, entendeu? Mas aí tem no YouTube como instalar também, cara. Eu nem falo de eu te contratar, porque eu nem cobraria isso. Mas assim, esse mês, cara, eu tô fazendo muita gameplay, porque eu vou viajar, não vou estar em casa, né? 5 dias não vou ficar aqui. Eu tô antecipando. Mas, cara, eu tenho certeza que se você tiver de dúvida, você pode perguntar. E se eu não souber alguma coisa, o meu amigo Lauro sabe, os amigos do Discord, os amigos aqui da comunidade também. Não tem segredo, eu falo pra você, eu também não entendia, entendeu? E depois ficou muito fácil, ô Drone, pode ter certeza, cara. Laurão? Isso aí, Steam. Daí você baixa o programa da Steam, instala no seu computador, aí você já vai falar que você já vai procurar um jogo chamado Euro Truck, isso mesmo, Euro Truck 2, né? Aí você vai baixar, cara, é muito fácil. Vai comprar, claro, você tem que comprar, né? Deu cartão, tudo você compra. Tá bom? Qualquer coisa, nós estamos aí pra te ajudar, meu querido. Imagina. E é um canal aqui que a gente ajuda os amigos aí, a galera, quem não souber. Se eu também não souber alguma coisa, os amigos sabem. Um pouquinho de cada, dá tudo certo, tá bom? Natcol, velho, boa tarde, querido amigo Bob. Beijo no coração, like com carinho pra você. Valeu, Nath. Tamo junto. Thiago Faria, boa tarde, Bob. Já deixei o like, hein? Obrigado, Thiago. Obrigado mesmo. Vocês são demais, né? Vocês fazem parte aqui. Vocês são demais mesmo. Luciano Aparecido Santos, boa tarde, Bob. São José do Rio Preto, São Paulo. Galera, se vocês também quiserem falar onde vocês moram aí, quer mandar um beijo aí pra mãe, pro pai aí, tipo o programa da Xuxa, não tem problema não, viu? Nós manda também um beijo, manda um abraço aí, tá bom? Fiquem à vontade aí, meus queridos. Rádio Palavras. Boa tarde, meu irmão e amigo Bob, passando para deixar o meu joinha abençoado. Obrigado, Rádio Palavras. Obrigado, obrigado. Dona Adriana, quem falou foi mamãe. Obrigado, obrigado. Manda um beijo para Dona Flor. Um beijo, Dona Flor. Ela disse, olha o Bob, avançou o sinal, hein? Ó, Dona Flor, né? Que a gente às vezes passa que é príncipe, sabe? Príncipe pode passar. Eu acho, né? Eu acho. Logados em Cristo Jesus, só louvor. Boa tarde, amigo. Aquele abraço e meu like bacana para fortalecer. Amém. Obrigado, plugados, meu querido e abençoado mesmo. Obrigado mesmo. Moicanos Tube Music. Salve, salve, meus amigos e amigas. Like na live do Bob. Esse menino lindo da simulação. Valeu, Moicanos. E o Palavras aí falando, vem chegando, vem curtindo, vem compartilhando. Não é inscrito? Se inscreva no canal para não perder nenhuma live. Obrigado e venha ser feliz nessa resenha bacana. Valeu. Valeu, meu querido Palavras. Uma maguinha aqui, a garganta já foi. Oi. Alô? Tá me ouvindo? Tô, tá tomando aguinha aqui. Ah, tá bom, é. Voltei. Deu certo lá? Você tirou lá o negócio lá? Carregou agora, vamos ver aqui como é que ficou. Eu acho que eu sei o que era o problema. Descobri o problema. Vamos ver se era isso. Aí eu falo o que é daqui a pouco. Ah, tá. Então vamos lá, galera. Indo para Boa Vista do Gurupi, levando pneus, galera. Muito bom, essa região nunca tinha passado. Então é isso aí, galera. O EA proporciona essas coisas maravilhosas, né? Às vezes agora sim, achei o problema. O que é? O que acontece? O Trilex é um parque de roda. Eu tinha uma versão antiga. Adivinha qual que eu habilitei? Ixi, a antiga. Mod antigo, velho. Você acredita por causa de um mod antigo? Nossa, mas você vê como que é as coisas, né? Por causa de um mod, ele tava colocando todos os reboques de caminhão. Ele mudou tudo, não tem nada a ver com roda como com reboque, né, mano? Caramba, meu. Por causa de um mod antigo. Aí eu vou deletar ele aqui agora da pasta e já vou deixar só o outro. Depois que eu vi que eu tenho dois, só que um é a versão antiga. Nossa. Em vez de habilitar o Telex, eu habilitei o roda estrelada. Vamos ver só como mais o Bruto tava testando um tempo atrás. Aí. Frisnow O'Brien Lancaster. Boa tarde, amigozinho, pelo amigo Palavras. Abraço e meu like. Obrigado, Frisnow. Tamo junto, brigadão aí. Deus te abençoe, meu querido. Deu, se é amigo do Palavras, é meu amigo também. Galera, se inscreva no canal. Deu, vamos bater esses 200 inscritos aí. É um trabalho de formiguinha? Mas vamos chegando aí a 8.200, depois 8.300, 8.400.
E assim vamos chegando aí. E vamos sempre trabalhando, né? Por isso nós estamos aqui trabalhando para trazer para vocês alegria, para trazer para vocês muita felicidade. Laurão também, graças a Deus, o canal dele é demais, o canal abençoado. Hoje tem conteúdo bacana, bacana demais aí do Laurão, hein? Menino bom demais, hein? Então é isso, galera. É conteúdo aqui, conteúdo no canal do Laurão, conteúdo no canal dos amigos. É conteúdo demais, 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 hein? André Freitas, fala Bob, conheci seu canal no programa do Diguinho e desde então te acompanho nas redes sociais. Você é completamente doido, viu? Queria que fosse meu pai, você viu, né, André? Obrigado, viu? Tenho filho e o Mike não quer, rejeita, né? Fala os quadrantes aí, eu não sou o pai dele, não sei o quê, tô meio doido. Mas quando quer presente, né, aí procura eu, né? Se eu não sou o pai dele, porque ele quer o meu dinheiro, né? Então, obrigado, viu, André? Obrigado, obrigado mesmo. Deus seja bem-vindo. À esquerda. Ninguém é normal, viu? A gente não é normal. Faz tempo já, viu? Médico, minha esposa insiste dentro do médico. Aí o medo de eu ficar, né? O médico vê, fazendo assim, não é normal. E eu falo assim, ah, o senhor tá certo. Aí ele dá uma camisa de força, né? E o medo, né? Aí então... biscoito o trem todo, né? Oi? Aí biscoito o trem todo, né? Então é melhor você se afastar desses médicos, viu? Tá bom, André? Vem com nós aí. Obrigado, viu? Tamo junto, meu querido. Rai Silva, salve, uma ótima tarde, domingo a todos. Obrigado, Rai. Deus abençoe, minha querida amiga. Olha o meu parceiro e amigão aí, Sonata Banana. Salve, Bob. Saudades da sua live. Desculpa a ausência. Imagina esse mês de festa aí, cara. E janeiro, né? Eu sei que ainda muitos estão tirando as tuas férias, muitos estão viajando e muitos estão resolvendo as coisas, igual eu também, né? Às vezes eu nem entro no Discord, cara. Às vezes os amigos estão lá resenhando e eu tô arrumando a casa, né? Porque dezembro foi um mês atípico aí, foi um mês, entre aspas, estranho, né? Porque eu trabalhei todas as noites, então a gente deixou de fora algumas gameplays, né? Muitas lives aí não deu pra fazer, né? Então, eu tenho que arrumar a casa, né? Tenho que deixar agora em ordem, as gameplays certinha, né? Fazer as lives certinha aqui. Tenho que ir também deixar pronta, né? Quando não tiver, né? Aqui os conteúdos. Então, é muito complicado, astronauta. Boa tarde a todos aí do Discord. Quem tá aqui comigo hoje é o Laurão aí, viu, Rai? Laurão tá aqui, tá editando, tá mexendo no som. Tô mexendo só agora também, tá achando problema aqui, mas já achei, já resolvi o problema. Os meninos lá estão jogando boio. Tão nos desafios lá. A Adriana Moriva lá tá rindo aqui muito. Tá rindo muito aqui, viu? Obrigada por tanto carinho, ver ela rindo é muito importante, viu? Dona Flor, obrigado, Dona Flor, ó. Cozinada pra senhora, ó. Beijo molhado, tá? Quer o carregador? Ah, o seu? Não, o seu hoje não tá não. Deve estar lá no seu quarto. Você carregou, né, ou não? André dando risada. O astronauta falou sim, é verdade. Boa tarde, Rai. Adriana, esse que não falou. Dona Gigante. Giganta, ó. Me respeita, hein? Fala pro Tiaguinho fazer live de euro. Ah, o Tiaguinho tem que arrumar as coisas dele lá, viu? Tomara que ele faça umas lives de euro, de jogos aí. Mas ele vai voltar. O rei está voltando, hein? Você vem. Adriana falou assim, 51 joinha. Vamos deixar o joinha, por favor. Vamos lá, hein, joinha. Deixa o like por dó, piedade, porque gosta, que não gosta, porque é bom, que é quase bom. Porque merece, porque não merece também. Não tem problema, não. Meninos e meninas, cheguei. Olá. Boa tarde, amigo. Chegando no like. Valeu, meu querido. Valeu, meninos e meninas. Cheguei. Olá. Está com nós aqui. 52 joinhas. Obrigado aí, ó. Tamo junto. Opa, tava comendo faixa aqui. 52 joinha. Obrigado, obrigado, galera. Obrigado mesmo. Vamos lá. Quem puder aí, compartilha essa live. É muito importante o compartilhamento também, né? Às vezes tem muita gente, claro, tem muita gente que não conhece, né? Canal pequeno, né? Então, espero aí que todos vocês possam compartilhar sempre. Tá ajudando também o Bobzão. O Drone falou assim, mais uma perguntinha. O Euro Truck 2 ocupa muito espaço. Você sabe se tem opção para Mac? Para Mac. Não.
Não? É Windows. Windows. É. Não ocupa muito espaço, né, Laura? Não, não é muito, né? Eu não lembro, cara. Ah, depende do que ele chama de espaço, né? É, eu acho que é 5 GB, não é? Não, não hoje sei. Ele completa os 12 a 15 GB. Mas é com tudo, DLC também, é, né? Deu, Cristian, mas... achei. Era um mod antigo que tava misturado aqui, que eu coloquei o antigo no lugar do novo. Achei o B.O. Cabeça dói, viu, Cristian? Cara que é, cara que dá fio de vida no laboratório aqui, mas não, não, mas sai, né? Quanto é que sai, né? Então, drone, sem DLC, acho que é uns 5, 6 GB. Mas com DLC, você vai comprar as DLCs, né? DLCs são os complementos, tá? Como você, se você for comprar o jogo agora, então é tranquilo. Pera aí, galera. Agora, a versão pra Mac, eu vou falar, eu, na verdade, eu não conheço, né? Se tá muito bem que esse existe pra Mac, eu acho que é só pra Windows, né? Depois eu vou pesquisar aqui na Steam, falo. Tá bom. Vou acabar de carregar um pouquinho. Atualização 53 joinhas. Vamos deixar o joinha para o nosso amigo Bob, por favor. Valeu, valeu. Obrigado, Adriana. Quem não falou, Thiago, o palhaço campainha falou que é pai do Mike ontem. Como isso procede? É, todo mundo quer ser o pai do Mike, já percebeu? Todo mundo quer ser o pai do Mike, né? Palhaço campainha. Palhaço campainha descarado, viu, Esquino? Entendeu? Campainha aí não vale nada. Ele fica lá no interior, lá nas praias, lá. A gente já sabe, né? É, entre amigos e você, tudo a ver. Salve, boa tarde a todos. Aquele likezão bacana na live. Tamo junto, valeu, obrigado. Entre amigos e você, tudo a ver. Olha, nome bacana, hein? Um canal, hein? Pensou? Qual o nome do seu canal? Entre amigos e você, tudo a ver. É, Christian, só... Como que é? Só espana carga na rodoviária sem um mod configurar para espanar lá. É, também achei estranho, né? Que deu esse negócio justo nas cargas, né? Pra entender, né? Tem que ajudar a dona Jussara mesmo. Ah, dona, a senhora viu, né, dona Adriana, lá, né? Deixa eu ver a minha... Meu danado aqui do OBS aqui. OBS. OBS tá normal aqui, viu? Tá normal pra vocês a live aí? O meu tava rodando aqui, não sei porquê, viu? Ah, Laura, ó, o Christian falou que o ETS tá disponível pra Linux e Mac. Eu nem sabia também. Laurão? Mineiro bom? É... Eu não sabia, viu? Não sabia que estava disponível para Linux e Mac. Caramba! É... Palavras, meninos, meninas, tamo junto, @gmail.com. É, a senhora viu lá, né? Que a Jussara fez, né? Maldosa, né, dona Adriana? Ei, dona Jussara, Deus o livre, viu? Já volto de novo. Ah, tá. Tá falando sozinho aqui. Laura não tava lá longe já. Hashtag bobão. Fala Esquenão, pelo amor de Deus. Para de me chamar de bobão. Tá? Para de me chamar desses nomes horrorosos aí. Família EAA, família Palavras na área. Obrigado, obrigado, Palavras. Deus abençoe. Muito, muito mesmo, querido. Quais já são 56 joinhas. Valeu, astronauta. Eu pensei que tava ruim aqui, cara. Começou a circular aqui aquela bolinha, né? Daí eu falei, meu Deus, será que deu algum problema? Não, tava normal. A Adriana falou 57, hein? Vamos deixar o joinha pra ajudar nosso amigo Bob. É, galera. Tamo junto e obrigado aí. Se inscreva no canal. Não conhece o canal do Bobzão? Vai ver as playlists do Bobzão. Vê o que tem de bom lá. Vê se você gosta do conteúdo. Esse é muito bom mesmo, hein? O drone falou, achei, Bob, para Mac custa R$9,90. Oh, que bom, hein, cara. Ah, é até o dia 5. Até o dia que está em promoção, drone. Esqueci de falar para você, cara. Depois volta pro preço de R$40 de novo. Ó, tá com sorte, hein. Até o dia 5, promoção em todo o site da Steam, hein, galera. Vai lá. Muito bom, hein. Esse que não falou, beleza, dona Redonda, vou parar. É, vai parar, mas você acabou de me insultar de novo, né, dona Redonda, né? Quer dizer, o senhor tá achocalhando aí, né? Vamos lá, galera, vamos lá, voando aí, meu Deus! Olha, que viagem longa, hein?
Boa Vista do Gurupi. Meu Deus do céu, estamos passando por lugares magníficos. Nem sabia, né? Olha como o lugar é lindo mesmo. Ó, passamos agora aqui, ó, para um terminal, ó. Tem ônibus normal mesmo, então era aquele problema do Laurão mesmo. Que bacana, hein? Que região diferente que nós estava passando aqui, né? Aí, Zé Ambrão, sai da frente! Olha a câmera externa aí, galera, pra vocês verem. Que lindo, hein? Olha! Meu Deus do céu! É muito bacana mesmo, ó. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos lá, vamos! Seja bem-vindo ao canal Bob Tripa Oficial, um canal louco de pedra. Quem fala com vocês é o Príncipe. É, o rei é o Diguinho Coruja e o Príncipe é Bob Tripa aqui. Trucão que falou, viu? Trucão falou, se emocionou, chorou, né? E falou que o Diguinho é o que tem de futuro no Eurotruck. Você vê, então. Vai lá, garotão, deixa o like aí por dó, por misericórdia, por piedade. Porque nós é o futuro, hein? Ai, ai, o Mauro. Ai, meu Deus, quase eu bato. Meu Deus, eu vi a luz agora, hein? Maurão falou assim: boa, pedalei 30 km, agora vou trabalhar. Boa live. Valeu, Maurão. Boa live. Boa, bom serviço, meu querido. Entendeu? Vai sim, cara, vai sim. Deu tudo certo lá, viu, meu querido? A Lava falou assim: vem chegando, curtindo, compartilhando, se inscreva no canal, aciona o sininho. E vem com nós aí, hein? Lembrando, meus queridos, que a 112 aí, ela está no site laurowagner.com. Muito bom, abre vidro, fecha vidro, tem buzina. Galera, e essa semana tem muito conteúdo novo no canal, tá? Muito, tem até mapa novo também aí. Tá, uns caminhões aí bom demais, tá? Conteúdo bem bacana, hein, galera? Espero com vocês aí. E fora também que vamos testar também aí, temos Touristic Bus, temos vários jogos aí de simulação também. O Drone falou: quanta coisa, mano. Qual das opções devo baixar? Tem alguma especial? Tem muita opção e confunde. O que que você quer, meu querido? Primeiro você baixar o jogo mesmo, o Eurotruck. Depois tem as DLCs, né, que é os mapas. Aí os mapas tem a Escandinávia, tem a França, tem Itália, tem Mar Negro, entendeu? Mas fala pra nós aí, a gente dá uma orientação, sim, com certeza. Já me inscrevi no Lauro também, obrigado. O Laurão aí merece, viu? Conteúdo bem bacana. Hoje tem live também, hein, Drone? Não sei se você pode ir lá, não sei se é às 8 ou às 7, né? Mas tem live também, bem bacana também, viu? O Diguinho tem que voltar com as lives do Eurotruck para não perder o Reinaldo. Reinaldo. É, Bobzão, hein? Linguística aí tá fraco pra você, viu? É verdade, Cristian. Acho que ele vai voltar, viu? Pelo que eu ouvi lá, ele falou que vai voltar sim. É, ele tem um volante já, né? Então é só ele arrumar as cangas da mesa lá e vai voltar. Vai rodar esse gordinho lindo aí, viu? Olha o Mauro aí, o Lauro respondendo, obrigado aí. Bobzão, manda outro beijo pro molhado pra Paula. Por mim, tô tentando conquistar essa guria, mas tá difícil. Ô Paula. Pelo amor de Deus, o menino aí é bom, até malha. Faz bicicleta aí, 30 quilômetros. Deu, dá uma ajuda aí, meu. Deu. Olha, ele tá bonitão aí, de chapéu, tudo. Olha o sorriso dele com o gato, ó. Passa até Listerine na boca pra não ter hálito. Pelo amor de Deus, Paula. Ô, oh, vou mandar um beijo pro seu moiado, viu? Ó, oh. Beijo moiado, Paula. Vai dar uma chance pra esse meninão aí lindo aí, hein? André Mourinho, obrigado, pessoal. Vamos deixar o joinha mesmo pra ajudar nosso amigo Bob. Obrigado, obrigado a todos que estão chegando. Faça igual nosso amigo Adriano Amorim, deixa esse like maravilhoso aí. Vamos dar um tapa na cara da sociedade aí, vamos deixar esse like aí, tá bom? É, Janzudo, bom, Janzudo. E você, tá bom também? Bom que nem sabão, meu querido. Vamos lá, deixar o joinha rumo aos 100, valeu, obrigado, Adriana. Samuel Gamer Oficial, boa tarde, amigo, tudo bem? Como você, a família está bem? Está bem, hein? Olha, eu vi lá em Samuca, tava vendo o vídeo que você fez lá do ganhador lá. Já tem mais de 125 amigos aí no seu canal, hein? Parabéns, o cara, parabéns, tá crescendo cada dia mais, cara. Jackson Moraes Santos Souza Oliveira.
Fala, Bobzão, como está, parceiro? Feliz ano novo para você também, meu querido Jackson. Meu obrigado aí, um ótimo ano para você também. Mas estamos bem, viu? Começando já trabalhando, né? No canal do YouTube, que aqui vocês pensam que é, mas aqui é muito serviço, viu, galera? Vocês conhecem aí algum youtuber? Não tô dizendo nem esses famosos, tá? Conhece algum amigo que faz conteúdo YouTube? Você vai ver como ele trabalha. Olha, às vezes eu e o Lauro aqui, a gente fica no Discord, mas o Lauro editando, eu gravando vídeo, né? Eu editando, né? Pra colocar no ar. É, e você vê, a gente não para, cara. Não é que a gente tá aqui no Discord, às vezes. É, ah, não, vocês estão no Discord o dia inteiro. Não, mas trabalhando o dia inteiro. O dia inteiro. Às vezes o Lauro pega 6 da manhã até 7 da noite. Eu já vi. Não é conto de alguém que tá falando. Eu já vi o Lauro que vai começar, principalmente uns mods. 6 da manhã, ele começa a fazer tudo, não sei o quê. Daí vem, chega gente, sai gente, chega gente, sai gente. Às vezes às 5, 6, 7 horas o Lauro tá lá no mesmo lugar. Entendeu? Então, vida de youtuber não é fácil, não. É muito trabalho. Então, quando você vir, né, não no meu só, quando você vir em algum canal do YouTube, deixa seu like, se inscreve lá pra dar uma força, porque olha, a pessoa precisa assim, viu? É muito serviço quem é youtuber, viu? Laurão falou, obrigado, meu amigo, boa tarde, palavras também resenhando aí, né? Peguei de novo, hein? Beleza, tudo certo agora aí, Laurão? É, agora tô testando o perfil antigo, né? Ah, tá. Sem os estrelados, né? É, tô tirando as estrelas lá, do... Samuca falou amém, palavras, eu que agradeço. O desafio do canal é chegar a 1000 inscritos sim, até dezembro. Vai chegar. Ô, você viu? Deu isso pro exemplo. Foi ontem que eu dei exemplo? Foi ontem que você falou com ele, ontem. É, Natal de 2019. Live de Natal. 670 inscritos. É. A live de Natal 2020. 2042 inscritos. Vai vir muito mais, viu? É trabalho, gente. Eu vou falar, não é fácil, é trazer uma resenha bacana. Você tem que ser verdadeiro. Pensa assim. Seja verdadeiro, seja você, traga algo que você pode oferecer. Isso, pessoal, assim você cativa, se precisa. A gente vai tentando no dia a dia aí. É. Galera, tem que vir pela sua resenha, não pelo teu jogo. Tem que vir pela tua resenha, porque gosta de você. Jogo, vários jogam. Vários jogam FIFA, vários jogam ETS, vários jogam simulação, vários. Ih, você põe aí agora, tem uns 60, 80 pessoas jogando Euro Truck no Face, no YouTube, no Twitchcam, entendeu? Mas tem que vir por você, porque gosta de ouvir você, gosta da sua resenha, entendeu, meu querido? E quando precisar aí, cara, pode pôr o link, pode divulgar, entendeu? Meu espaço aqui é seu para você fazer essa divulgação. A Dani Morin falou, amigo Bob, agora vou ficar só escutando, pois vou cuidar de arrumar a mamãe. Mas estamos ouvindo, abraço a você e essa família, obrigada, pessoal, pelo joinha. Valeu, Adriana, obrigado, Ana Flor, valeu, Serjão, tamo junto. Já tem 65 joinha, obrigado, Adriana, você é uma pessoa espetacular, me ajudou muito aí na divulgação também, você, o meu amigo Palavras, a galerinha toda aí, muito obrigado, hein. Samuca falou, boa tarde, Lauro, tudo bem? A família está bem? Boa tarde, graças a Deus. O Palavra falou, e eu estarei lá para dar meu apoio. O Palavras também está lá, viu? Eu vi o vídeo lá, o Palavras está lá também ajudando. Muito bom. Que a gente puder fazer 1000 inscritos, já vai. Ter certeza aí, cara, certeza que vai conquistar até dezembrão aí, viu? Não sei se vai ter alguma promoção, alguma coisa que você vai fazer quando chegar a 1000. Mas é legal que você grave um vídeo e falando sobre isso, né? E você poste nas redes sociais, você poste nos amigos, no canal dos amigos aí, né? Olha, deixa eu colocar um link aqui, divulgação dos 1000 inscritos, né? Vai haver o quê? O que vai haver? Se vai ter um sorteio ou não. É legal isso porque atrai a galera. A galera não te conhece, então não sabe nem como você faz. E você vai atrair por causa de alguma coisa que você pode ajudar os outros canais, né? Né, Laurão? Dos 1000 também você fez sorteio, lembra? Isso, sorteio dos 1000. Tô quase fazendo os do 2000, ainda não fiz, porque ainda não batendo a segunda meta, que é os 500 seguidores do Face, né? Então assim que bater os nossos 500 seguidores, eu já tô fazendo sorteio dos 2000 também. Tony Marcos PT, boa noite, feliz ano a todos. Valeu, Tony.
Tudo bom, meu querido? Bom ano pra você também. Jackson falou assim, colocando as hashtags aí. Roberto Braga, salve, Babi. Salve, Robertão. Tudo bom, galera? Estamos indo para Boa Vista do Gurupi. Meus queridos, levando, hein? Levando pneu aqui, hein? Palavra dando hashtag like. Obrigado, obrigado, obrigado! Quiserem falar da onde... Link. Oi? Desculpa aí, pode cortar aí. Não, é, o Lauro deixou os dois links aí, agora que eu vi ali em cima. Três links. Isso aí, eu tô olhando, tem muita coisa ali, nem percebi. Fala aí, Laurão, o primeiro link é o... site, quem não conhece o site, laurowagner.com, né, o supermercado de mods aí, dá um pulo lá. Né, galerinha? E... também tem os dois canais do YouTube aí, né, o primeiro aí, o canal principal, e o segundo canal secundário, inclusive terça-feira, né, já é promessa, já às 8 horas da noite, aula do Mineirão, aula de OBS Studio. Quer fazer live, quer fazer gravar vídeo? Terça-feira é dia de aprender a mexer com OBS, hein? Muito bom, hein? Samuca é legal, você está aí também, Samuca. Perguntar, faça um bloquinho. Eu não sei se o Lauro vai fazer como é Discord, eu não sei se você vai entrar ou se a gente vai perguntar as coisas. O Discord já está aberto. Então, eu vou estar transmitindo pelo Streamlabs e trabalhando com OBS. Aí. Então, galera, não vai ter jogo não, galera. Vai ser aula de OBS Studio que vai servir também para o Streamlabs, tá bom? Esse é o dia que você tira as suas dúvidas. Esse é um dia muito importante, tá, galera? Mais importante do que live de sorteio, de prêmio, essas coisas. Se fosse vocês, eu começaria a divulgar para os seus amigos. Principalmente aqueles que querem ser YouTube, aqueles que têm o YouTube, que têm interesse de mexer no OBS. Porque eu falo assim, não é porque o Lauro está aqui, mas o Lauro tem um dom. É de ensinar. Entendeu? Isso ele tem um dom. Você pode sentar e assistir uma aula dele de OBS, como que você vai aprender. Isso você vai aprender. Começar desde lá que você acabou de instalar. Lógico que eu não vou instalar o Vue, que já vai ter instalado o Vue. Mas assim que eu vou instalar, eu vou pegar do zero. Sem cena, sem nada. E nós vamos até a configuração para iniciar um stream. E eu vou estar assistindo. Eu vou ser um dos primeiros a sentar na primeira fileira e assistir, porque eu tenho, sempre tenho dúvidas, mano. Vamos trabalhar com as cenas, com os objetos. Um atalho, igual o Bobzão tá colocando aí, os escriva-me, ficou muito top, né, Bobzão? Nossa, ficou excelente, o Lauro que me passou também, viu? Isso que a gente... É simples ainda, né, Lauro? Tem uns canais aí que os caras fazem mirabolante aí, mas assim, começou do zero, aprendendo, porque assim, OBS tem muita coisa pra você fazer, mas tem pelo menos começar, né? O Astronauta Banana falou assim, Bob, sem citar nomes de plataforma, pode citar, viu? Aqui não tem problema não, o YouTube não bloqueia porque isso não, ainda, né? Você acha que o YouTube é o melhor para começar? E que já estou mexendo com lives, mas em outra plataforma não estou gostando dela, ó. Eu, Bob, minha opinião, depois o Lauro dá dele. Eu gosto do YouTube, por quê? O YouTube é mais fácil de você divulgar, entendeu? É mais fácil você arrecadar pessoas, de você trazer pessoas pro seu canal. Porque tem, às vezes, você conhece um amigo ou outro, você pode estar lá deixando o teu link, igual o Samuca faz aí, ó, ajudar a galera. Ontem, acho que foi 8 ou 10 pessoas se inscreveram no canal dele. Deu pra você divulgar, a plataforma é muito grande do YouTube. Tem outros problemas? Tem, como outras plataformas. Por exemplo, o Face, você fica amarrado no Face. Mais de 4 horas tem que fazer conteúdo, quase todos os dias. O Twitch, galera, Twitch é uma coisa também que... Tudo bem, pode dar, mas quando é um canal muito grande, Twitch também pra você divulgar é muito complicado, né? Eu, na minha opinião, né? E eu já tentei fazer pelo Face e tudo, eu acho o YouTube uma plataforma melhor pra começar. Então, aí vem o Lauro tem experiência também do Twitch, tem experiência do Face, tem propriedade pra falar de outros, né? E ele vai dar a opinião dele também. A opinião é o seguinte, eu, Lauro, prefiro o YouTube, por questão de ser mais popular, ele é mais popular do que os outros canais todos, né? Sim. YouTube é até um smart, você compra e já vem instalado o aplicativo de YouTube, do Face também tem, mas o YouTube foi o primeiro, né, galera? O YouTube foi o primeiro. Então, meu canal do YouTube, ele é de 2007. Meu canal foi criado em 2007, galera, em maio de 2007, eu lembro até hoje. Eu tinha uma banda, a gente tava criando um canal pra banda na época pra mostrar alguns ensaios, gravar alguns ensaios nossos, deixar lá, nem era nem pra fazer o jogo. Depois, com o tempo, eu fui reativar ele e virou no jogo aí, né? Mas, eu prefiro o YouTube, porque você vai, qualquer lugar funciona, não precisa ser inscrito pra assistir.
tá? Você não tem. Agora, igual o Face. Face, dependendo do link que você clica, você tem que ter obrigatoriedade de ser inscrito lá pra poder assistir. É, o Twitch também. A questão também de regra. O YouTube é rigoroso? É muito rigoroso. Só que comparando a outras plataformas, eu prefiro mais as regras do YouTube. Essa questão aí, né? Bom, por exemplo, aí, nós temos aí o 3 Games, o Jean. O 3 Games estava com live direto aqui, agora está na The Live. Ele achou melhor ficar na The Live. Não. Eu não conheço a The Live em si. Não conheço, não tenho nem conta lá. Né? Mas ele preferiu estar na The Live para fazer as lives dele. Né? Tem gente que prefere o Twitter. Então a gente vai de acordo com o que você acha melhor. Eu vou ser sério, se você vai começar no YouTube, pega no YouTube, corre atrás. É trabalho. É trabalho, não é fácil. Vira à esquerda. É. Mas qualquer plataforma, acho que é a mesma dificuldade, minha opinião. Ó, o Tio Gamer, boa tarde, Tio Gamer. Tudo bem, meu querido? Você joga América Truck? Jogo, Tio Gamer. Vê as playlists também. A gente joga, eu, Laurão, a gente faz comboio, tudo. Prepare-se. É que assim, o América Truck, a gente não joga tanto como o Euro Truck. Por quê? Não tem muitos mods. Né? Os brasileiros, muito pouco que começa lá, né? Tem um mapa. Acho que quase nenhum tem. É, então, assim, ou você joga no mapa original ou aqueles combos que vai de costa a costa, aqueles combos grandes, né? Então, mas eu gosto também que diferenciar os caminhões, tudo, né? Os lugares são lindos. Mas eu jogo mais o Euro, o Tio Gamer. Bom, o Euro Truck. Tá? Samuel falou 70. Valeu, obrigado, Samuca. Tio Gamer, boa tarde com palavras aí. Eu também tenho essa mesma opinião com o Lauro, sabe? Eu acho que pra você que tá começando, eu acho que o YouTube é muito melhor, cara. E assim, galera, você que é youtuber, é, você chegando a 1.000 inscritos, né, Lauro? O YouTube já começa a te entregar opções de membros. Né? 4.000 horas, né? Lembra que é só pra jogos, tá? Só pra jogos, ó. Não, só pra game. Então você vê, tem essa opção também, cara. Tem essa opção mesmo. É. Pra gamer, claro. Mas depois, se você não é gamer, demora um pouco mais, né? E já vai pra 30.000 inscritos. Eu acho que isso o YouTube tinha que colocar uma mão menos pesada, né, Laura? Porque é uma coisa muito grande, assim. 30.000 inscritos pra você que não faz conteúdo, assim, que é de gamer, né? Porque gamer, querendo ou não, chama a atenção da galera, né? Depende do game, daí junta com a sua resenha, né? Você sempre tem inscritos, por exemplo, a gente ganhou. Ó, eu de um ano pra cá eu ganhei quase 1.500 inscritos, né? Tem opções de membros, né? Aí liberou o superchat. Claro, aí o YouTube já começa a olhar você com bons olhos, né? Aí o YouTube já começa a te encaminhar também pra outras pessoas pra te conhecerem, né? Por exemplo, você põe lá Euro Truck 2, dificilmente não vai ter uma coisa minha, do Lauro, das pessoas que jogam com a gente. Por quê? Porque a gente sempre tá trazendo. Então o YouTube vê, fala, caramba, os caras estão sempre trazendo esse mesmo conteúdo. Então eu vou, né, divulgar ainda mais, né? É, então acho legal por isso também, né? Mas é uma opinião nossa, né? Tomara que o astronauta dê tudo certo para você, viu? Ele falou assim, comecei uma semana e percebi isso mesmo. Valeu, precisava ouvir a opinião de vocês com experiências. Ah, obrigado, astronauta. Obrigado mesmo. Laurão tem muito mais anos de casa, né? De YouTube aqui, já tinha Twitch, né? Ah, igual eu falei pro Nuno, cara. Eu queria tanto assistir o canal dele, do Twitch, mas você não pode nem associar mais sua conta no Face, acredita, Lauro? Ah, não. Eu fui lá assistir, aí você tinha que se inscrever no Twitch e falar, cara, não vai se inscrever nada. Igual, vamos colocar em pratos simples. A Twitch tem essa frescura aí que não pode divulgar em outra plataforma. É. O Facebook... Você é obrigado a fazer 4 horas de live, cara. Todo dia, viu? É todo dia. É. Isso é obrigatório fazer 4 horas de live todo dia. Ô, e pra quem trabalha, porque tem outras coisas pra fazer, tem família, e aí? Pra ele divulgar o seu vídeo, você é obrigado a fazer 4 horas de live, ou você paga, né? É. Mesmo pagando, você tem que fazer 4 horas de live. Então, sabe, é uma coisa... não muito legal que eles fazem isso, sabe? Isso que eu não... Esse ponto aí, o YouTube é bem aberto, né, velho? Então, você corre atrás, você que tem que correr atrás, lógico. Mas ele não te obriga a nada, né? Não, isso é verdade. Tudo preparado, podemos partir. Deixa eu ler aqui. Bob, você joga no teclado ou no volante? Dá pra começar só com o teclado? Eu jogo no volante, um DriveForce GT da Logitech. Tá bem antigo, mas funciona no jogo, no truck. Bom,
Mas dá pra começar no teclado. Eu sou sincero, nunca testei no teclado. Tem amigos meus que jogam no teclado, né, Lauro? Eu comecei no teclado. Então o Lauro tá aí, prova. Claro, joystick, um volante 180, agora tá com o G27. Aí. Michel Afonso Rosa, salve, salve, Michel, tudo bom? Palavra falou, vem chegando, compartilhando, se inscreva no canal, acione o sininho. Deixa o like aí pra não perder nenhuma notificação. Valeu, meu amigo Palavras. Tio Gamer, só. Não sei o que, 63 no offline no América. Já tenho 245 caminhão. O Euro, meu PC trava um pouco, mas gosto dele também. O Michel falou assim: olá, bom ano a todos. Valeu, Michel, bom ano pra você também, meu queridão. Bem-vindo. Astronauta, nossa. Seu Fernando falou: salve, jovens. Palavra falou: boa tarde, Fernando, tudo bem? Boa noite, seu Fernando, tudo bem, meu querido? Já volto, tá? Só vou no toalete rapidinho, eu já tô de volta aqui. Só um segundinho, peraí. Gente, agora a questão de stream, a questão de... cada um tem que se dedicar um pouco mesmo, né? Escolher qual que é melhor pra você. Tem gente que começou no Face e tá migrando pro YouTube. Imagina, lá no Face você tem 10 mil inscritos. Até alcançar 1.000 inscritos no Face aqui no YouTube, demora um pouco. Pra quem tá acostumado a ter um pouco mais inscrições da plataforma, você tem que pensar isso também. Opa, começar de novo, né? Por isso que eu desisti da Twitter. Eu tenho Twitter, gente. Eu tenho Twitter lá, mas... ainda não tô fazendo mais live ainda lá, né? Nem live, nem vídeo. Acho que fiz poucos lá só. Mas lembrando, terça-feira no canal 2, tá, galerinha? Terça-feira, canal 2 do LW Games. Nós vamos fazer o aulão do Mineirinho, aula de OBS Studio. Então, a gente vai ficar só nesse... pode ser que a gente gaste 2 horas, pode ser que a gente gaste 1 hora de live, mas a gente vai ficar só no OBS. A gente vai começar lá desde o final da instalação, né? Com ele limpinho. Nós vamos criar a cena, nós vamos criar aí os objetos, nós vamos fazer como que usa a ferramenta, como é que faz os atalhos, o que, que você pode estar fazendo aí para poder dar uma otimizada, dar uma animada nas suas lives, né? Na questão dos quadros, nas tarjetas, a gente vai estar falando isso tudo aí, tá? A gente vai tentar criar também alguma tarjeta online aí no CorelDRAW ou no Photoshop, tudo para mostrar como é que vocês vão trabalhar. Como é que você vai pôr sua logo, tudo direitinho, beleza? Aula de OBS Studio, terça-feira, canal 2 do LW Game, às 20 horas, tá, galera? Deixei os links de novo aí pra vocês. Opa, acho que o meu não... voltei. Tem que ser pelo Lauro Wagner, que o LW Games aí não é moderado. Oi? Agora sim, agora... não, que eu mandei pelo LW Games, que não é moderado. Agora sim, Lauro Wagner. Sem trabalho, dedicação... nada se alcança, é verdade, viu, Palavras? É verdade mesmo, viu? E assim, galera, o bom também que o YouTube, eu gosto, você começa a fazer amizade com várias pessoas, né? E as pessoas também vão te ajudando, né? Você vê igual, né? A gente tá aí, graças a Deus, né? O seu Samuel, né? Um amigo nosso aí, né? A gente sempre tá que pode fazer também ajudando. Então, tem pessoas que fazem do canal, né, do YouTube, vamos uma grande lá. Família do YouTube, eu digo assim, né? Então isso é muito bom. Não sei se acontece isso no Face, eu nunca percebi, ou no Twitch. Não sei se é essa interação também, mas no YouTube não, ele é muito fácil, né? Por exemplo, você tá no canal, tem canal que você pode colocar o teu link quando você é moderador, né, ou você é membro. Isso ajuda, por exemplo, é muito fácil, né? Você só deixar o link aí, a galera vai lá, né? Se inscreve no teu canal, né? Pelo link. Então isso o YouTube também ajuda, claro. As pessoas também têm que querer, né? Os amigos, né? As pessoas a querer ajudar o próximo aí. Mas eu acho muito melhor, né? Do que em outras plataformas. Isso é opinião minha, tá, galera? Olha o drone aí, olha o drone aí. Bem-vindo ao Louquinho de Pedra. Valeu, drone. Tamo junto, meu querido. Agora você pode usar os emojis aí à vontade do Bobzão. Deu? Seja muito bem-vindo, meu querido. Deus te abençoe. Obrigado por fazer parte dessa família maravilhosa. Então, lá no roxinho, tenho até visualização. Mais inscrito para ser... vira à esquerda. Afiliado, que é mais importante, lá é complicado para quem começa aí, você viu? Então, é difícil, né, cara? E assim, eu não sei o que você tá querendo fazer, né,
o astronauta, mas é, gamer aqui no YouTube, eles ajudam muito, né, o YouTube, né? Então, é, isso é muito bom. Se não for gamer também, aí eu acho que o YouTube deveria um olhar melhor, porque, né, é difícil, se você está começando com outro projeto, para alavancar 30 mil. Né, para daí você ter opções de ter membro. Tudo bem, ó, eu acho que 1000 é gamer, né, 5 mil pode ser pessoas normais, né, no trabalho, eu acho que aí sim. Ah, mas o astronauta já deu um feedback, ó, ele falou que é gameplay também. Então vem pro YouTube, meu queridão. Vem pro YouTube aí, vamos bater logo esses 1000 logo aí, pra você já começar a ganhar seu grupo de membros, seus inscritos, né, o YouTube já começar a liberar superchat. Eu venho também, filho. Falo pra vocês assim, uma experiência minha, do Lauro. Quando você não tem 1000 inscritos, é um pouco mais difícil. É, até o Laurão sempre comentava. Por quê? Porque assim, o YouTube também não te ajuda muito. Porque ele não sabe se você veio mesmo pra crescer, né? Ou aquele fogo de palha. E aqui não. Aqui no YouTube, depois dos 1000, aí, cara, a porta se abre. Porque daí você tem que ter as 4000 horas, né, Laurão? Uhum. Você vê, olha o crescimento do Lauro em um ano. Mais de 1.400 inscritos. Um ano, 12 meses, galera. Entendeu? Depois que ele bateu 1000, foi que foi, cara. Voou. Já tá 2000, sei lá quanto já. Entendeu? Olha o crescimento. Então vem pro vermelhinho aqui, viu? E você fala assim, na Twitch tem uma opção conhecida como Raid, que você envia os viewers para outra live. Mas a Twitch acho bem ruim para quem faz conteúdo de simulador. É, tem que falar. Dependendo do que você for fazer na Twitch, não é muito bom, não. Ó, eu e o Lauro, quando nós começamos no Face, começamos assim, a gente já tinha o Face, mas começamos assim, a gente até um projeto, né, Lauro? Fazer pelo menos uma vez a semana no Face. Mas assim, o Face mesmo, ele fecha as portas se você não faz 4 horas diárias. Então, por exemplo, pra mim, o Lauro, já é uma coisa inviável. Eu uso o Face, ó, sinceramente, eu tenho a fanpage, né, e o perfil. O perfil eu uso tipo igual o Instagram. Coloco meus vídeos lá, né, os conteúdos que tem no Instagram também lá, stories. Mas na fanpage, que é do jogo, do Bob Trip mesmo, né, eu uso mais para colocar divulgações do vídeo do YouTube. Porque não dá para fazer no Face. Eu acho que eles pegam muito, sabe? Eles amarram o YouTuber de uma tal maneira, cara, que você fica preso, você não consegue fazer mais nada, cara. É só vídeo, vídeo, vídeo mesmo. Live de 4 horas por dia. Imagina quem tem tempo pra ficar todo dia 4 horas por dia na live. Meu Deus do céu, não tem não, viu? É, o problema não é ficar 4 horas só, não. O problema todo é a saúde também. Tem que preservar, né, galera? É. É questão de saúde também, né? O astronauta falou assim, por isso perguntei que ele ia mudar. Essa semana já tá aqui no canal, tá criado, mas não tem nada. Não, mas beleza. Você sabe daquilo que eu falei pra você, né? É só mandar o link aí, né? A gente já coloca lá, já coloca o link também, né? Enquanto você vai fazendo algumas coisinhas aí, você me avisa. Aí na minha gameplay depois eu mostro também, tá bom? Ele tá aqui pra divulgar. Igual eu falei pro Samuel, eu falo pra você. Aqui, galera, no meu canal, né, do YouTube Bob Trip, é pra ajudar também os membros, é pra ajudar também a galerinha que tá vindo aí, começando, tá bom? Então, pode deixar o link quando for, quando você tiver mais sossegado, tiver pronto as coisas, entendeu? Deixa o seu link, a gente vai divulgando, pedindo pros amigos se inscreverem, tá bom? Essa família é isso. Por isso que a gente fala, eu no Lauro também, a mesma coisa. Galera, quando você se torna membro do canal, você fechou uma parceria, você tá acreditando no meu projeto. E eu tenho que acreditar no seu. Entendeu, projeto? Seu projeto é crescer no YouTube, eu também tenho uma obrigação, entre aspas, de ajudar, porque você também tá começando, você tá dando um voto de confiança sendo membro do meu canal, sabe? Então é isso que a gente fala, venha, por isso que é importante, sabia? Né? Ô, Babizão, mas membro, não sei o quê, mas membro é um ajudando o outro. Eu não tô falando que a gente não vai ajudar quem é inscrito, claro, da mesma forma, aí ajudando, divulgando, mas quem é membro, a gente já tem um carinho melhor, por quê? Porque ele já tá ajudando a gente, ele já tá divulgando o trabalho, crescer, né? E por que não deixar o link, né?
não autorizar ele pôr o link dele aí, né, a divulgar o trabalho dele, né, a comentar, a vir no Discord, falar também. Então, assim, é uma mão de... é uma via de mão dupla. Né, e a gente tá aqui aberto para ajudar mesmo. Eu, com todo carinho, eu, o Laurão também. Né, olha o trabalho do Laurão que ele faz de excelência no canal dele. Entendeu? Galera, sincero pra você, vamos jogar o baralho aqui? Cara, tem... é, não é de jogos, tá? Mas tem canais que eu já vi até de fazendo outros tipos de conteúdo. Cara, que o valor chega a 300, 400 reais de membros. Entendeu? Sinceramente, aí o valor máximo meu, acho que do Lauro também, né, Lauro? É R$14,99. Eu não sei se do Lauro... é, é R$14 também, Lauro? R$14. Então, R$14,99. É o mesmo valor, se eu não me engano, viu? Deve ser, né? Então, R$14,99, galera. Fala pra mim, não tô falando nada, mas assim, ó, igual o nosso amigo Drone, R$2,99, o louquinho. Então, assim, galera, é valores acessíveis, mas ajuda muito a gente que é youtuber. Entendeu? Então, é isso que a gente fala. Ah, tem canal que faz 300, 400 reais, tudo bem. Às vezes, quem pode dar 300, 400 reais por mês, né? Cara, Deus te abençoe. Se você conseguir dar pra ajudar um canal do YouTube 300, 400 reais, é maravilhoso. Mas, é, por exemplo, a gente visa os amigos. Isso porque, assim, 14 reais pra mim... eu não sou membro só de um canal, eu sou membro de 3, 4 canais. Imagina se eu for R$14,99 todos. Chega um mês que eu vou bater 100 reais. Ou a Jussara quebra minha boca, ou a Jussara quebra meu olho, né? Mas, assim, R$2,99. Né? Do Tio Restrenho, eu sou membro também. É, eu ajudo, do Cláudio Gamer eu sou membro, meu amigo Cláudio, do Lauro também eu sou membro, né? Então assim, é um pouquinho de cada que vai ajudando os amigos, né? Então isso que a gente fala, não é o valor, mas assim, é a intenção de você querer ajudar, né, as pessoas. Então esse que é o projeto do YouTube, né? Eu agradeço de coração a todos que são membros, futuros membros, todas as pessoas que já ajudaram ou estão ajudando, né, o canal, né, é muito bom, galera, muito bom mesmo, tá? E faça sempre amigos no YouTube, tenha esse pensamento, faça amigos de verdade, nunca faça um amigo por interesse. Amigos por interesse, eles passam na mesma velocidade que você faz amizade com eles. Faça um amigo porque você gosta, porque você simpatizou com o canal, faça um amigo porque a ideia dele bate com a sua ideia, tá? Sejam amigos das pessoas. Que isso você vai levar para a vida inteira. Até mesmo se o seu canal parar, o canal do seu amigo parar, a amizade vai continuar. Isso é muito importante mesmo, muito importante. Eu, a Astronauta falou assim, Bobzão, valeu pela força, tamo junto, Astronauta. Drone BR, esse canal é muito bacana. Calmo, né? Fico vendo e o tempo passa. É bom meu, né? Me inscrever é o mínimo que posso fazer para retribuir, Bob. Tamo junto, Drone. Obrigado, cara. Obrigado mesmo. Samuel Gamer, eu também sou membro do Cláudio, do Lauro, do EAA. É, então. Ó, a Rai também é membro do Cláudio, né? Do Claudião, né? Do... daqui também, né? Você. Então tem muitos amigos que são, né? É, membros, ajuda um pouquinho de lá, um pouquinho de cá, né? É, então isso é muito importante também, sabe? Então a gente agradece de coração, Deus abençoe todos vocês, todos mesmo, tá bom? Falava, falou assim, vem chegando, curtindo, compartilha, se não é inscrito, se inscreva no canal, aciona o sininho das notificações para não perder nenhuma live, hein? Obrigado. Valeu, meu querido amigo. Palavras. Palavras também é outro ser de luz abençoado, né? Que não tem, não sabe o que fazer para nos ajudar, né? Sempre. Olha, eu não vejo, eu não lembro, Lauro, eu, uma live que ele não tava com a gente. Não lembro. Sempre com a gente, graças, né, a Deus. Hein? Não lembro, nem no meu, nem no do Claudião, nem do Lauro. Não lembro um dia assim que a gente não viu, pelo menos o Palavras passar pra dar um oi. Né? Aí você vê, tem compromisso. Às vezes ele passa no sabadão aqui, ô Bob, passei a deixar o like, tô indo trabalhar. Mas deixa, olha o carinho que tem. Então, essas pessoas que a gente é muito grato, Deus possa retribuir vocês muito, muito mesmo. Além disso, eu vou fazer muitas perguntas pra começar a jogar. Pode fazer, ô Drone. Pode fazer também. Você sabia, ô Drone, quando eu comecei aqui, eu não sabia nada, eu não tinha nenhuma noção. E quem me ajudou muito foi o Claudião, foi o Lauro, a paciência deles, foi o Tio Restanho, foi o Game Master, foi o Riser Game, foi o Trico01, entendeu? É, então foi pessoas que foi me ajudando, sabe? Isso, igual eu falei pra vocês, cara, ninguém nasce sabendo. Eu também não sei de muita coisa.
Eu pergunto, às vezes eu faço umas perguntas até meia louca pro Lauro lá, acho que ele olha pra mim e fala, esse gordão tá doidão hoje, hein? Mas eu não sei, tem coisas que eu não sei também, entendeu? Porque o Lauro, ele já entende do assunto, ele tá com o jogo desde a 1.31, né, Lauro? Desde a 1 ponto agora, não conta alguma coisa, então, lá no comecinho lá. Sabe? Eu na época do LH, gente. Então, eu comecei a tá 1.36. Então, assim, eu comecei muito depois. O Lauro tava aqui, já tava barbado. Mas eu perguntava, eu não sei também. O Lauro me ajudou, entendeu? Porque a gente não pode ajudar. Se eu, igual eu falei, galera, se eu souber, pode ficar tranquilo, eu vou ajudar. Agora, se eu não souber, entendeu? Pergunto pro Lauro, pergunto pros meninos aqui, os meninos têm a dúvida, né? E vai um ajudando o outro, o pessoal do chat também, né? Um ajudando o outro. Isso que é o legal, né? Então, pode ficar tranquilo, não tem essa de... As perguntas não, pode perguntar. Se eu não souber, você já vai saber que eu vou te falar mesmo. Entendeu? Eu não consigo enrolar uma coisa que eu não sei. Tá? Mas pode perguntar, Dora, não tem problema não. Renan Fernandes, isso mesmo, Bob, Lauro, faça como Roberto Carlos. Eu quero ter 1 milhão de amigos, como todos eles podem dar like. São tantas emoções. É, façam amigos, né? Façam parceiros, né? Resenham. Troca ideia, não faça aqui só uma passagem não de 1 ou 2 horas, né? É, amigos especiais nascem em lugares também que às vezes você nem imagina, acredita? Billy Bill Woodel, boa tarde, Bob, Lauro, valeu, Billy Bill! O homem aí, ainda, o homem das árvores, né, Lauro? É, palavras tarde, boa tarde, Bill. Querido Billy, é, o Billy tá aí, hein? Aí, viu, Billy, ó, fiz mais tarde, que eu sei que você ia chegar, viu? Ele falou, Bobzão, nunca mais fez live, tipo, à tarde, começo da noite, aí, ó. Entregando aí pra vocês, aí, que vocês gostam também. Galera, vou te pedir só uma coisa, quem puder, deixa o like. Mas é assim, like por dó, misericórdia, piedade, porque é bom, não tem problema. Tendo like é todo tipo de like. Entendeu? Se você tá gostando menos, não tem problema, deixa o like também. Nós não fica ofendido, não, viu? Pode deixar o like aí. Vai estar junto nessa resenha do bem aí, hein? Será que bateremos 100 hoje? Não sei. Tomara. Não. Biribilo, boa tarde, amigos. Palavras que edificam vidas. Como está nesse domingão? É, que domingão maravilhoso, né? Domingão tranquilo, né? Começo aí do ano, né? A galera tá se preparando para voltar ao trabalho. Geralmente as empresas já estão voltando dia 4, né? É segundona, né? Então que seja um ano abençoado aí, ó. O Cristi aí. Fala aí, moço, Biribil Rudeu. Nosso amigo Cris também é um parceiro sensacional, né? Sempre tá com a gente resenhando aqui, cara. Não sei se ele aguenta nós, né? Às vezes ele deve falar pro tio Rizzo, olha, tio Rizzo, olha, aquele gordinho dá um trabalho, viu? Mas... aquele gordinho dá um trabalho, viu? Mas eu tô lá mesmo, né? Você não dá trabalho não, imagina. Trabalho não, né? Imagino, né? É, pode deixar o like até por raiva, isso mesmo, viu? Não tem por raiva, por dó, por tristeza, porque não tá aguentando mais minha voz. Não tem problema não, viu? Pode deixar. Todo tipo nós tá aceitando aqui. Ó, mas enquanto eu tiver força e saúde para ajudar os amigos, que estarei aqui fazendo o que mais gosto, que é ajudar, né? Muito bom, né, palavras? Você pode estar num lugar que você é bem... Eu acho que só o ruim é quando você não é bem recebido num lugar, né? Só isso. Mas quando você é bem recebido, cara, dá um prazer. E você quer voltar a cada dia, né? Não tô falando só aqui, em todos os lugares, cara. Num canal de TV, num programa de YouTube, né? Numa igreja, né? Em qualquer lugar. Quando você é bem recebido, cara, como que você tem prazer de esperar a próxima semana pra você ir, né? Muito bom mesmo, muito bom. Olha o Christian ali, ó. O Bob não dá trabalho. E muito menos o Lauro. Agora o Thiago, esse Thiago é perigoso, viu, Christian? Olha, não confie nele, não. Esse Thiago aí não é bom, não, viu? O Bob Trip é bom, que é príncipe, né? O Laurão também, né? Mas esse Thiago, olha. Se eu pudesse, eu bloquearia ele, viu? Não posso, viu? Vamos lá, galerinha, vamos lá aí, rodando, hein? Eita, como é bom rodando, não para, cara. Estamos em Fortaleza, hein? Vamos pra Fortaleza, Laurão. Fortaleza? É. Sim, hein? Tô lembrando um amigo meu que tá chegando em Fortaleza, hein, também, viu?
um RS aí, né? Vamos ver, né? Parece bom Fortaleza lá também. Palavra dando risada, né, Palavra? Eita, tem esse Bob aí, né, cara? Eita, meu Deus. Olá, meu querido. Saímos de Santa Inês agora. Olha, ele trabalha mais de 800 quilômetros para ir, né, para Fortaleza, mas chegaremos. Eu não sei como, mas chegaremos. É, Wesley Pimenta, olá, amigos. Estou estando agora e vendo se meu note vai rodar. Um novo perfil com ele ativo. Vamos lá. Vamos lá, vamos torcer aí, viu? Qualquer coisa, estamos aqui também. Eu estou bem bonito, Billy. E você? O LW falou assim, já volto de novo. Tá bom, mineiro? Lembrando, galera, esse mês de férias do Bobzão aí, vou fazer live quase todos os dias, tá bom? Quase todos os dias. Mas vai variar também de manhã, né? Se eu fizer uma de manhã, geralmente eu faço uma noite, né? Se eu fizer uma tarde, geralmente vai ter a gameplay, né, lá para 6 horas, tá? Então é sempre assim. Claro, né, é uma coisa que foge da rotina, porque é, quando voltar, né, o serviço mesmo, aí vai ser a mesma programação que tá aí na descrição, bom? Esse mês passado foi um mês atípico também, porque eu trabalhei todas as noites, e esse mês eu tô de férias, então é um mês que dá para você compensar. Não teve muito conteúdo em dezembro, vai ter bastante conteúdo em janeiro, em fevereiro voltamos com a programação normal, tá bom, meus queridos? É só um aviso aí. E do dia 8 ao dia 13 vai ter estreia todos os dias, tá? Mesmo que for domingo, tudo vai ter. O Bobzão não vai estar, mas o conteúdo vai estar aqui para vocês nos ajudar. E aí, por favor, deixe seu like, nos ajuda muito. Pronto, a banana, Bob, Lauro e pessoal, preciso sair, mas obrigado pelas dicas, ajudou muito. E vocês foram minhas inspirações para ter coragem para começar, porque eu já queria muito tempo. Então tá aí, meu amigo Astronauta Banana, obrigado, boa tarde pra você. E fique bem, se precisar perguntar, ajudar, tá bom, meus queridos? Fique à vontade, tá? Fique à vontade mesmo. Samuel Gamer Oficial, se tudo der certo, terá live às 22h09. Valeu, meu querido Samuca, obrigado aí. Obrigado, meu, tomara que dê tudo certo, viu? Entendeu? Tomara que dê tudo certo aí, você faça assim, tá? Não esqueça também, terça-feira tem lá o Aulão do Mineirão, no canal 2 do Lauro, tá bom, meu querido? Então, qualquer coisa aí, dúvidas do OBS, tá? Você marca num papelzinho, num caderninho, né? E venha com eles, o Discord vai estar aberto, tá? Pra gente resenhar muito e tirar todas as nossas dúvidas também. Eu tenho muitas dúvidas também. Tá bom, meus queridos? Vamos lá, galerinha. Vamos lá, deixa o likeado aí. Vamos lá, rodando com o nosso 112 maravilhoso aí, ó. 112 frontal aí, o download tá onde? No site laurowagner.com. Laurão acabou de deixar aí, ó, o site do Laurão, né? www.laurowagner.com. Tem o YouTube, galera, o canal 1 do YouTube e o canal 2. Lembrando que o Aulão do Mineirão é o canal 2, hein? Canal 2, hein? Ah, Christian falou assim, ué, Bob, não vai sair de férias para o resort em Alagoas? Não sei, viu? Não sei. Tô vendo ainda aí, viu? Mas se eu for para Alagoas, para Fortaleza, para Europa, não sei, viu? Ou descer a Baixada aqui, perto de casa, viu? Tô nessa dúvida terrível, Christian. Sabe, olha, fazer igual aquela atriz lá. Só me falta mil gramor, né? Você imagina? Eu sei que essa pança, Christian, essa barriga enorme, tem que ser queimada em algum lugar. Entendeu? Não sei aonde. Mas vai ser queimada, sim. É, meu amigo e parceiro e abençoado Palavras, vem chegando curtindo e compartilhando essa live. Se não é inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho das notificações para não perder nenhuma live, hein? É, venha ser feliz nessa resenha bacana. Obrigado. Palavras, amigo Palavras e abençoado Palavras. Vamos lá, galera, como é prazeroso estar jogando. Vocês não imaginam e às vezes pensam, não, o YouTube deve fazer isso, obrigação, não.
Cara, eu não faço por obrigação, pra você ver, porque quase todo dia tem gameplay no meu canal, cara. E eu não precisaria fazer gameplay, né? Porque gameplay, né? Se você já tá fazendo live, pra que gameplay? Né? Mas eu faço o que eu gosto também da gameplay. Eu gosto de falar sozinho. Eu acho que se um médico me ouvir falando sozinho, acho que ele dá uma camisa nova pra mim, viu? Porque a gameplay é muito bom, cara. Eu acho, eu me divido com a gameplay. Um dia minha mãe apareceu aqui, eu tava fazendo minha gameplay, né? Mas sabe quando você não percebe, né? Que a minha esposa tava lá, a Jussara tava lá. Aí eu tava aqui no quarto, né? Fazendo a gameplay, tudo, com aquela gritaria, aquele barulho. É, galera, tamo junto, misturado, salve, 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 resenhando. Aí depois acabei a live, né? Saí, fui tomar uma água. A minha mãe falou assim, nossa, mas parece que tinha um monte de gente aí, né? Tava conversando, sei o quê. Aí eu fiquei, tô sem graça. Não, mãe, eu tava fazendo a gameplay, né? Minha mãe não sabe o que é gameplay, né? Aí eu falei, não, é um vídeo, né? Tava fazendo um vídeo, tava gravando um vídeo aqui do canal, né? E nesse momento eu vi que, olha, a gente não é normal, não. Mas isso que é bom, né? Ser normal, será que normal também é bom ser normal, né? Às vezes é melhor ser assim mesmo, né? Bom, sim, né? A Magda, né, a esposa do Diguinho, falou que quando acabar o curso da psicóloga, vai passar um medicamento forte pra mim, viu? Se eu melhoro, né? Sabia, né? Entendeu? Vamos lá, né? Mas vamos parar com essa resenha aí, né? Mas é, resumo da ópera, é muito bom ter vocês. Muito bom. Quem faz o canal ser um sucesso são vocês, né? Você imagina se não tivesse público aqui, né? Mesmo assim, o Bob dando risada, tudo. Mas imagina se não tivesse público, não ia ser chato? Né? Eu falo, oi, o cara fala sozinho, não tem um. Então, pelo menos vocês estão aqui, estão brincando, divulgando também. Né? Vocês estão conversando. É muito bom. Olha, galera, o cemitério, cara. Vocês ouviram? Nossa, eu ouvi, cara, os gritos ali. Meu Deus do céu, hein? Tá passando perto de um cemitério ali. Vai saber, né? Olha, meu Deus, hein? Tem uns barulhos estranhos aqui, viu? Jesus amado. À noite ainda, olha. Daqui a pouco vou mudar de horário, viu? Christian falou assim, as lives do Diguinho é uma enorme carteira de cliente para a Magda. Sim. Ixi, meu Deus, quando ela... Olha, quando ela abriu o consultório ali, meu Deus, só ela dar o endereço, cara, vai começar a voar cliente ali, viu? Ali precisa, viu? Ali tem muitos que... Olha, se um médico estivesse ali, meu querido, ali, ó, certamente 80%... ficaria numa casa especializada, viu? Ah, foi, esse cemitério é sinistro, cara. Você ouviu os gritos, palavras? Eu ouvi os gritos, cara. Fiquei com medo aqui. Eu falei, será que é que eu tô ouvindo mesmo? Deus me livre, eu não passo aqui mais nunca nessa região. Já vou até marcar essa região aqui, olha. Meu Deus do céu. Eu morro de medo, cara. Não, e vocês não sabem da maior. Vou até deixar aqui, vou até colocar aqui no... Vou até fechar o vidro. Teve uma época, quando eu trabalhava, entendeu? Que eu vi uns negócios assim, sabe? Na guarita lá. E eu fiquei com medo, cara. Mas, né, graças a Deus, aí depois não apareceu mais não. Mas dá medo sim, viu? Ana Paula Gomes, boa tarde, Bob Tripp e a todos. Boa tarde, Ana Paula. Tudo bem, minha querida? Vamos lá, galera, subindo, indo para Fortaleza, levando tubos grandes. É, verdadeiramente é tubos grandes, hein? E o meu aqui já tá chorando aqui, não tá aguentando muito não, hein? Vou pôr um horário de manhãzinha, galera, porque fica ruim, né? Vou dar muito tarde aqui. Melhor de manhãzinha, já vê o sol nascendo aí, ó. Já dá um ânimo, né? Palavras falou, boa tarde, Ana Paula, boa tarde, boa tarde, boa tarde, minha querida, tudo bom? Um ótimo domingo, finalzinho de tarde aí, né? Olha, Faustão, nós já tá chegando aí, viu? Domingão do Faustão com o Bobzão, hein? É. Não é fácil, meus queridos.
Aí de manhãzinha, como é lindo, né? Olha o raiar do sol aqui, ó. Eita, galera, hein? Que 112, hein? Que 112 maravilhosa, galera. Deus no comando, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que ainda falta mais de 600 km. Eita, meu Deus, Fortaleza tá longe ainda, hein? Ana Paula Gomes, estou bem, graças a Deus. Obrigado, minha querida. Deus te abençoe sempre, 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 tá bom? Vamos lá, galerinha, vamos lá. Será que bateremos 100 ou não? Será? Será que chegaremos aos 100 likes? Ponto de interrogação. Obrigado, tomara que sim, viu? Maurão? Laurão, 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 Laurão voltou. Laurão, Laurão, Laurão voltou. Ah, galera, você viu um anjinho aí, ó, na tela? É, esse anjinho aí que quem fez foi o meu Francesco Luigi. Patrick. Oi? Patrick. Oi, Bob Esponja, tudo bem? Não, Patrick tá aí? Não. Já saiu pra clínica, viu? Já voltou pra casa dele. Patrick não tá aí? Não, não tá. Acabou. Patrick. Patrick. Não, o seu Siriquinho também passou rápido aqui. Já foi. Tava ocupado. Também. Você já tomou o remédio ainda? Não, não, ainda não. Não, é. Mas, não, só passou. Eu, mano, tomei medinho, mano. Ainda bem, viu? Seja bem-vindo aqui também, viu? Futuramente vai ter um médico aqui, daí vai receitar as coisas suas, viu, Bob Esponja? É, Alex Silva, fala, Bobzão, boa tarde, Alex, tudo bem? Adriana Morim, vamos lá, pessoal, vamos deixar o joinha, já 86 joinha, agora falta um cadinho só, hein, pra 100, hein? Agora é um pulo, hein? Adriana, arruma 100 joinha, oi? Já tá com saudade dos personagens, né, velho? Fala a verdade. É, já, cara. Eu já, tá de férias, Zé Banguela tá de férias, a Mineirinha tá de férias, né? Tudo me abandonou. Ninguém aguenta, né? Ninguém me suporta, né? É, mas tá bom, né? O que vale é amor, né? Amor. É, mas é gostoso, cara. A gente, às vezes a galera pensa que não, mas é prazeroso, né? Você criar essas coisas, né? Criar personagens. Né? Você vê, a família inteira minha tem nome de personagem, né? Claro, ninguém chama Jussara aqui, ninguém chama Bob Júnior, Jussarinha. Ah, tem nome filho. É, Bob Tripé. Né? Esse nome aqui do Bob, eu carrego, o nome Bob mesmo, eu carrego desde a minha mocidade mesmo. Muito tempo, já faz uns 20 anos, vai fazer 20 anos. Você ainda lembra ainda? Lembro. Os caras me chamavam de Bob, Fantástico Mundo de Bob. Aquele desenho do menino da bicicleta, sabe? Lembro. Chamava o tio Ted, que ele era muito imaginário, assim, né? Só que ele é inverso de você, né? É, mas é por causa do crânio. Ele tinha um corpinho pequenininho, um cabeção, né? É, agora deu uma mudada, deu uma invertida, né? Brincadeira, meu amigo. Então então você leva, né, essas coisas pra vida inteira. Então quando você cria personagens, igual o Laurão, né, que ele falou que trabalhava em rádio. Geralmente quem trabalha em rádio, assim, cria muitos personagens, né? É, rádio de humor, né, claro, né? Então, por exemplo, eu me acostumei a ouvir o Diguinho há mais de uma década quase. Então, assim, eu já tinha o Bob, fiz o Bob Trip, né? Depois entrei em duas web rádios, né, que fazia coisas de brincadeira, zoeira, outra futebol. Então você criava muitas coisas, quadro você criava, né? Então assim, você usa muita imaginação. É, então isso é muito bom pra gente, né? Então, Luziomar! Ô, Luziomar! Boa tarde, tudo bom, meu querido? Salve, amigos! Salve, amigos do Discord! Valeu, Luziomar! É, Renan Fernandes, Bob, falando em personagens, qual personagem de vocês que tem a voz igual do bêbado, do programa do Diguinho? É o bêbado mesmo? Não, ele é bêbado mesmo, é um senhor que ele é alcoólatra mesmo. É verdade, não é mentira não. Não, o pessoal chama ele de bêbado, né? Mas ele é mesmo. Mas lá tinha o Zé Banguela, que era bêbado, mas bêbado. Bêbado, passava liso, né? Então, esse não, esse é bêbado mesmo, viu? Ele já vem meio... Por isso que às vezes ele não tá em todos os programas do Diguinho, né? Porque
É, ele às vezes tá meio ruim, né, mesmo, né? Então... Oh, esse tá lembrando, né? Tá lembrando de rádio que eu tinha, acho que um ano e meio, né? Um ano, dois anos, numa rádio comunitária que teve aqui na região nossa. Aqui. É. A gente começou com um programa de evangelização. Aí. Música e tal. E só que chegou um ponto que só música, e aí, o que a gente ia fazer? Toda terça e toda quinta era dia de humor. Olha, eu tinha uns amigos meus que gostavam de imitar algumas coisas, fazer uma piada, aí nós fomos criando personagem. Aí a gente usa o Zé Banguela, não tínhamos lá o João Garrafa, tinha um monte de personagem lá. Mas aí tinha o Chico Fantos, não era Silvio Santos, não, era Chico Fantos. Então a gente foi criando e ali, ó, brincando, a gente evangelizava brincando. Gente, foi um humor ali, umas piadas muito bacanas e sem perder o centro das atenções, que era o cristianismo, né? Que era a religião mesmo. Assim. É, você usa dessas artimanhas pra ganhar também as pessoas, né? É. Pra igreja, né? Igual a gente faz aqui, claro, eu faço pro canal, né? Mas tem evangelizações que você atrai assim, é brincando, né? Fazendo personagens. É, você vê, tem muitas pessoas deprimidas, né, Lauro? É, então precisam de um sorriso, precisam se sentir bem. Quantas vezes, Lauro, não sei se você com certeza com o rádio já deve ter passado por isso, quantas vezes eu ouvi da própria boca das pessoas que o programa do Diguinho na madrugada salvou eles assim de até fazer alguma coisa pior, né, com a vida, tudo. Por quê? Porque como é um programa de humor, né, igual o YouTube, né, dele, do Diguinho Coruja, então é uma coisa assim avassaladora, sabe? Uma coisa assim que você pega do primeiro momento até 3, 4 horas, você não quer sair do programa dele. Uma coisa que mesmo uma brincadeira, claro, é um programa para adulto, né, cara? Um programa assim, de diversão, mas um público, né, alvo. Quem trabalha de madrugada, né, aquelas pessoas que não dormem, né? Mas quantas vezes eu já ouvi isso, negócio de depressão, né? E quantas vezes aqui no canal também, graças a Deus, pessoas vêm falar para mim que estavam deprimidas, tudo, e chegou aqui, né, brincando. Então, por isso a gente tem esse trabalho, essa brincadeira. O Lauro também usa muito isso. Então, isso é muito bom, né, cara? Demais da conta. Tem que usar dessa forma também para ajudar as pessoas. Isso é uma forma de humor, né, galera? É um humor, assim, diferente desses atuais aí, né? Nem sei se é humor, né, mas... pelo menos as brincadeiras a gente faz, né? A gente brinca entre a gente, conversa. Quando os amigos estão aqui também. Né? Os meninos falaram que até o Bruno às vezes assiste nós, né? O Game Master, né? Os meninos falaram pra mim que acho que ele falou com você ou falou com... O Heiser mesmo falou outro dia, tava lá na live dele. Eu não fico lá não, mas tô sempre assistindo você. Eu boto, tô lá sempre com vocês, ó. Então, o Heiser, no Natal ele tava aqui, acredita? Natal, Ano Novo, não sei, ele apareceu aqui, Heise. Aí eu mandei um beijo pra ele e tudo, tava resenhando. Fala que bacana, né, cara? Então as pessoas gostam, precisa disso mesmo. Que tipo assim, o Bob tem uns áudios meio estranhos no programa antigo do Diguinho. Não lembro, viu, Chris? Não lembro, não, viu? As coisas, eu não lembro, não. Mas era personagens, né? Tinha que. Tinha que tocar como a banda tocava, né? Então. Né, precisava, né, Christian? Ele falou, então, Bob, Lauro, falando nisso, o Bêbado entrou pra igreja, fiquei muito feliz por ele, meu, principalmente porque o Bêbado dizia que por causa do programa salvou a vida dele também, deu, que legal, né, cara, ainda bem, né, que foi mesmo, isso é muito importante, cara, entendeu? E a gente tem que ter um norte, né, pra gente seguir, né? Não importa a tua religião, importa você ter um norte aí pra onde você deve seguir, o que você acredita, né? Precisa, todo mundo precisa disso. Acho muito bom mesmo. Jurandir Oliveira, boa tarde, Bob. Boa tarde, Jurandir. Tudo bom, meu queridão? Eu tô aqui tirando a dúvida em qual mapa que eu faço a live. Tem um monte, né? Só que eu acho que vou fazer um tempo que eu não faço. Tô em live, né? Vou fazer um. Christian falou assim, ainda bem que tem o YouTube pra lembrar. Não precisa disso não, viu, Christian? Abafa o caso aí, viu? As coisas não precisa relembrar não, viu, Christian? Por favor.
boa, muito boa. Eu tive a sorte, né, do Christian ser um ouvinte do Diguinho, ser amigo do tio Restanho, trabalhar com o tio Restanho também com mods, né, e fazer as coisas aqui. Olha, eu tô com sorte, viu, Christian? Tio Restanho, né, eu lembro até hoje, cara, o Bruno foi fazer foi participar da live do tio Restanho, e ele tava no Discord do tio Restanho, né, aí o Bruno falou assim, quem não conhece o Bruno, cara, do Game Master, aí o Bruno falou assim, ó, tem lá um FDP, você conhece um FDP? Aí o tiozão falou, FDP? Aí pensou que era um palavrão, né? Aí o Bruno falou, não, é Filhos do Penta. Deu, com Bob Tripp aí, você nunca viu Bob Tripp? Aí o tio Restan falou, olha, eu vou ver o canal dele. E foi nesse dia que o tio Restan começou a me conhecer. Sabia? Que engraçado, né, cara? Deu, nós fomos lá fazer outra coisa, né? Daí eu já conheci também o tio Restanho. Né? Depois o tio Restanho viu, né? Viu que era uma zoeirinha mesmo, né? Futebol, essas coisas assim. E depois de um tempo comecei a fazer os conteúdos. Né? Mas olha que bacana, né? Me conheceu com outro, no outro grupo, né? Nós tínhamos web e rádio. Né? Mas mesmo assim foi demais, cara. Demais. Só falar pra você. É um prazer você ter amigos, cara. É um prazer mesmo. E graças a Deus, né? Nunca vi, né? Nem o tio Restanho, nem o Bruno, né? Mas tem um carinho imenso por eles, por todos que a gente fez amizade. Cláudio, também um parceiro, amigo também, me ajudou muito, entendeu? Então a todos aí um grande beijo mesmo, tá bom? Tem uns que passaram, né? Que a gente só agradece a Deus que continue o projeto, continue aí o que faz, né? O trabalho, mas, né? É, mas tem outros que marcam mesmo, né? A história, né, cara? É, pessoas especiais mesmo. É, 92 joinha. Obrigado, pessoal. Agora faltando 8, hein? É, meu Deus, hein? Tá falando aí, ó. É, eu comecei vendo o canal do Jean, do Prime e do Tio Restanho. É, comecei a ver os três aí. Até hoje eu sigo os três, inclusive. Tá o Jean que foi pra The Life, que quase não vejo as lives dele mais, mas os vídeos do YouTube e todos que colocam aí, né? E dali fui conhecer o Cláudio. Conheci outros canais também, outros amigos. Aí fui conhecer o Heiser também. O Heiser eu acho que eu conheci pelo tio Restanho também, você acredita? É. Pelo tio Restanho. Mas é um barato. Quando aparecia a pessoa, você podia clicar no nome e já ia pro canal, você lembra? Isso, cara? Lembra. Só um clique só, você o já... O Heiser foi assim, o Game Master também foi pelo tio Restanho. E lembrando que os dois são mineiros, né? Não. Mineirinhos aqui, perto de mim aqui. Hoje o Bruno tá lá em Espírito Santo, na Ipiúma, né? Mas... Aí foi indo, foi aí, conheci os meninos aí, conheci você, conheci hoje o Neto Tunga, sai na segunda saída. Conheci outras pessoas que já passaram, tomara que voltem, a gente peça, que voltem, né? Aí estamos aí. É muito bom, né? Eu conheci o Trico também, o Trico 01 aqui de São Bernardo do Campo. Tiozão Gamer, foi meu vizinho, eu nem sabia. Tiozão Gamer de São Bernardo do Campo também, Trico 01, São Bernardo do Campo. Mas uma coisa assim, deixa eu só acabar de ler aqui, peraí. André Morimbo, 94, obrigado pessoal. Vamos deixar o joinha para ajudar nosso amigo Bob. Vem com nós, galerinha. Vamos arredondar o like, hein? Vamos deixar esse em 3 dígitos aí, hein? José Oliveira, boa tarde, Bob. Você continua dirigindo mal, hein? É brinque, você é fera, mas dirige mal mesmo, viu, José? É assim mesmo, viu? Eu entendo também, viu? É assim, depois pior. Isso, então é pior, não tem problema. Não esquenta com nós, que nós é assim mesmo. Então, uma pessoa que eu fiquei, assim, admirada quando eu conheci foi o Heise, cara. Porque, assim, o Heise, eu já conheci ele, com seus 10 mil inscritos, 12 mil inscritos, né? Mas é um cara que ele para a live dele pra responder você. Não importa se você é membro, se você não é membro do canal dele, se você conhece ele faz 10 anos ou conheceu ele agora, ele para a live dele pra fazer o conteúdo. Não é mentira minha, o Lauro tá de prova, conhece ele muito mais tempo. Não, eu fui para outro dia na live dele, eu fui tudo sem graça. Ele falou, peraí, parou a live, pausou o jogo. Olha quem é que tá aqui com a gente. Ficou sem graça. Porra! É muito bom. Agradeço o carinho, mas fiquei meio assim, com vergonha, né? Muito bom. Ele é sensacional, cara. Ele é uma pessoa muito bacana. Olha, mas é mineiro. Por isso que eu falo, mineiro é tudo bom, cara.
Nunca vi um mineiro ruim, viu? Mineiro bom. Tem o Jim também, nosso amigo. Tem o Mr. João. Né? Tá meio sumido, mas também é sensacional. Mr. João é vizinho meu aqui, praticamente, né? É, então. Mora na mesma cidade que eu. Você vê, é só pessoas especiais, né, cara? Só pessoas que marcam. Inclusive, semana passada, teve no bairro dele, eu acho. Semana passada foi. Estampou no bairro dele lá. Vamos deixar, pessoal, o joinha. Valeu, minha amiga Adriana. É, Marcos Moreira, boa noite a todos. Live top. Valeu, Moreira. Romara, ou... É, Cambada, boa tarde aí. Como fazer viagem longa sem gastar combustível? Aí, ó. É até um carro econômico. É, porque não tem milagre, não, cara. Não, é um carro econômico. Ah, e esse aqui não tá gastando muito, não, esse 112. Eu pensei que ia gastar muito aqui, mas até agora... Eu fui só uma vez encher o tanque dele. Estamos indo para Fortaleza. Não tem milagre, não, cara. É pegar um mais econômico aí, né? Eu acho que aqueles V8 é muito... Gasta muito, né, Lauro? Gasta. O V8 bebe muito, né? Eu lembro que o Fernando falou para mim um dia. Ô, Bobzão, quando você ir para comboio, você não pega um V8. Se for jogar com caminhão, a dica é jogar com 4x2, né? Bebe menos. Isso, é 4x2. Aí você coloca lá um 6x2 que tem que nascer outra suspensão de eixo que bebe mais ainda. Eu gosto de jogar só com 6x2. Eu jogo. É mais um 4x2. É mais econômico, né? Assim. Eu acho que o 4x2, não sei, é minha impressão, ele fica muito carrinho de brinquedo, né, cara? Caminhãozinho de brinquedo, assim. Acho que 6x2 ele deixa uma impressão, né? Por isso que eu pego 6x2, né, cara? É, eu sou de Minas, Barbacena, Romara. É mais um mineiro bom com nós aí, ó. Mineirinho de pertinho, né, cara? E Barbacena, ele é vizinho, né, da Capitinga. Isso, é. Guilherme Goldin, meu amigo Guilherme Goldin. Boa noite, Bob. Tudo bem? Boa noite, Guilherme Goldin. Tudo bem? Graças a Deus, meus queridos. É, Marcão aí falou, vai de táxi. Palavras, boa noite, Moreira. José Oliveira, em cima do guincho. É melhor também. Não gasta aí, pode ficar tranquilo que não gasta, viu? A Adriana falou, vamos lá, pessoal, deixar o joinha para ajudar o nosso amigo Bob, por favor, vamos chegar aos 100 joinhas. Valeu, obrigado, minha querida. Wesley Pimenta, olá, amigos, e aí, vocês puderam rodando no meu Notch, ó, com 8 de RAM e 5 e GPU NVIDIA 940MX de 2 GB. Ó, parabéns aí, Wesley. Bom jogo, meu querido, baixa também o mapa, bom demais, chama Norte Brasil. Muito bom, ali você vai ter experiências também magníficas, né? Igual do EAA também, muito bom. É a região centrada ali no norte, tá? Que futuramente vai ter um upgrade aí, não vai chamar mais Norte Brasil. Bom, vai para outras regiões. Norte, né? Oi? O projeto Norte acabou, você vai ter atualização para a próxima versão. Isso, é. É, vai ser só atualizar mesmo, hein? Só converter, né, de versão e tal. Ó, o Omara, estou em viagem de BH, Colômbia, hein, com 111. É chão, hein, filho? É chão. Ainda com 111, meu amigo. Se for o 111 do Souza... Fala aí, fala aí. Fala o 111 aí. O que é 111? Se for do Souza, você não vai sofrer, não. Mas se for do... Não, se for do Souza, não pega a live de hoje, hein. Se for o 111 do Souza, não perca a minha live de hoje. Ó, porque do Rotas é maravilhoso, mas ele não tem tanta potência igual o do Souza. Souza tem, dá pra você brincar demais com essa Scania do Souza. E hoje tá top, hein? Ah. Eu já vi que o Laurão fez, vocês não vão acreditar. Hoje tem. Inclusive são dois caminhões, né, Bob? Isso, é. Tá falando dos dois hoje. Ó, o que você falou, além disso, o 4x2 tem um tanque maior que um 6x2, um 6x4. É. Isso mesmo. E a gente gosta, porque a gente gosta de gastar combustível, viu, Cristian? A gente gosta de torrar o dinheiro da empresa, então por isso nós pega grande. Ah, só a empresa é rica, ela aguenta. Isso, pagar, então. Aguenta. Oh, pra quê, né? Se não for pra gastar, porque nós estamos rodando, né? Então. Moreira falou assim: 4x2, autonomia de 4.300 km. Caramba! É isso mesmo, tipo isso aí. Que lugar lindo, eu estou aqui em Campo Maior, olha que lugar lindo. Top demais, hein? André Morim, faltando 5 joinhas, hein? Vamos lá, contagem regressiva, hein, galera? Meu Deus do céu, 5 joinhas aí. Pra nós fazer redondo aí, ó. Redondo. E vamos cantar, hein? Sem like, nós vamos cantar a música do Bob aí, Anjo Tem Asa, hein? É, esse sticker aí que tá aí de anjo, ó. É por causa disso, hein? Então aproveita aí. Quer ver a cantoria? Quer sentir emoção? Traga o seu lenço, hein? Ou um pano da camisa, que você vai chorar hoje, hein? Quando bater o 100. Adorei, largada.
Chorei, larga! Vamos lá, galerinha! Palavras, meu amigo, parceiro, palavras aí. Vem, vem, vem chegando, curtindo, compartilhando. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Aciona o sininho para não perder nenhuma live. Valeu, obrigado, obrigado, meu querido Palavras. Atualização, 96 joinhas. Obrigado, Bob, por favor. Vamos chegar. Vamos chegar. Palavras, solta esse like aí. Perdoa não, perdoa não, hein? Mas que é estranho. Corta aí, tira o like do boi, senhor. Obrigado, obrigado a todos os amigos que estão aí. Galera, muito obrigado. Se não é inscrito no nosso canal, venha fazer parte dessa família maravilhosa. Temos aí, ah, Bob, como eu faço pra você, pra te ajudar? Temos o nosso Pix, galera, que é por e-mail, bobtrip2104@gmail.com. Tem o QR Code que vocês nos ajudam, tem o Super Chat, tem opções de membros, tem você compartilhando nas lives. Então você ajuda o Bobzão de todas as maneiras que vocês puderem, tá bom? Muito obrigado, aí só temos a agradecer esse imenso carinho que vocês têm, imenso mesmo. Vamos lá, vou na câmera interna aqui que o danadão tem que correr aqui. Tem problema na oficina, viu? O caminhão já tá debugando aqui. É bug, é bug, é bug, é bug. Bug, né? Onde a mulher do Google é bug. Yes. É, mulher, até a mulher do Google ontem, do Diguinho, tava aqui ontem, você viu? Que chique, hein? Sim. Ah, tão importante. É, solta o like aí. É, Wesley Pimenta falou, como faço para baixar o Norte? Coloco junto com o EA. Não, não. Deixa o Laurão falar aí. Ó, o Norte você vai lá no site laurowagner.com, né? Você entrando no site já tem lá o Norte Brasil no cantinho. Você vai procurar o vídeo de download. Você vai fazer o seguinte, você vai criar um novo perfil, tá? Na parte tem mod de jogo, você vai ter que mudar o MDB ali. Vai estar Europa, vai colocar Norte Brasil, tá? Tem que mudar o MDB na hora que você acrescentar. E outra, o mapa EA é um, mapa Norte Brasil é outro, tá? É um mapa, são mapas diferentes, tá bom? Tem que entender essa dúvida aí, né? É muito bom tirar essa dúvida mesmo. E é coisa igual eu falei, galera, às vezes pra vocês é uma coisa, uma dor de cabeça, mas pra gente é simples. Mas assim, se vocês não perguntar, vocês vão ficar com essa dor de cabeça um bom tempo. Então é bom tira essa dúvida, pergunta. Entendeu? Pra gente pode ser uma coisa, é simples, mas vocês que não estão assim familiarizados, é complicado mesmo, galera. É, Romara, peguei essa viagem por um dinheiro de 15 milhões. Meu Deus, estou no vermelho com o banco. Cara, mas você vai andar muito, Romara. PH é nosso. Não, é gostoso, é a mesma. Eu já fiz o Oiapoque Chuí, da mesma distância. Nossa. Eu já fiz o Oiapoque Chuí, dá o contrato. É isso mesmo. Oiapoque Chuí. É uma delícia, galera. Quer fazer essa viagem? Eu passei pelo Nordeste, hein? Que bom, Laura. Delícia essa viagem no EA. Você põe na câmera 2 e você vai viajando, porque assim, é muitos lugares diferentes. É, então, de repente, você tá numa região aí do norte, né, igual o Laurão foi, daqui a pouco é o Chuí, daqui a pouco ele tá no centro, no centro-oeste, daqui a pouco ele tá no sudeste. Então, tem regiões diferentes, lugares diferentes, sabe? Igual nós estamos indo pra Fortaleza, olha a ambientação do lugar. Coisa magnífica que o tio Restanho e a equipe dele proporciona pra gente, né? Leonardo de Arte, meu amigo, boa tarde, Bobzão, salve pra geral, voltei do recesso. Opa, aí sim, Leonardo, seja bem-vindo, meu queridão. Adriano Morim, 98, vamos lá, deixar o joinha pra ajudar nosso amigo, obrigado, pessoal, faltando 2 aí pra sim, obrigado mesmo. Deus abençoe todos vocês aí, tamo rodando, hein, tamo rodando porque a viagem é longa, hein. Assim a gente ajuda nosso amigo Bob a ter mais alcance no canal, é verdade, hein. Não só no meu canal, hein, galera, preste atenção aí, às vezes quando vocês estão em outros lugares... Se possível, deixe seu like, sabe? Isso ajuda muito, né, o canal, ajuda muito o YouTube também, né, ver que a galera tá gostando, né, tá se inscrevendo, tá chegando, tá deixando seu like, né? Mas o que mais ajuda também do YouTube é o tempo que vocês estão assistindo as lives, entendeu? Isso é muito importante também, né? Às vezes vocês estão aqui 5, 10 minutinhos, daí sai e volta de novo, o YouTube gosta, entende que vocês estão gostando do conteúdo. Pô, o cara fez uma live assim, o YouTube entende assim, pô, o cara fez uma live de 3 horas, né? E a média de visualizações é de 5 minutos. Ele entende que foi mais ou menos fraco. Mas assim, a média foi uns 20 minutos. Ele entende assim, que no mínimo, né, as pessoas ficaram entre 10 minutos e 30 minutos na sua live, saindo e voltando,
É, então esse é muito bom, cara. Muito bom mesmo, mesmo. É... Romara falou, estou no EA, no controle. É difícil usar câmera 2 no controle. Ah, mas daí você... Só jogar com câmera 2. É, você aperta no teclado ali e fica tranquilo. É mais fácil você ter um controle. Hoje no volante eu prefiro a interna, né? Mas com câmera, com teclado e mouse eu usava com câmera 2. Achei mais fácil dirigindo. Meu Deus, Adriana falou assim, obrigado a todos, canal do nosso amigo Bob, agradece de coração, 101 joinha, valeu galera, obrigado, opa! Deus abençoe. Tá na aí, hora, ó. Hein, tá na hora. Vamos parar aqui num posto de dormir ali, ó. É agora, hein. É agora, hein, agora é a hora, hein. Aí, será rapaz, que vem, será que canta? É, canta, Galera, ó, Sobral, Fortaleza, hein. Vamos parar agora de dormir aqui. À direita. E passamos de piripiri, viu, Lauro? Ó, você vê? Piripiri deu 100 likes nada aí, ó. É isso, 102 likes aí, ó. Renan! Nosso amigo 10, como sempre presente. Valeu, amigo 10! É. Não tem problema não, viu? Quando você tá um 10, tem, tem uma centena, né? É. Tá um 10, dá uma centena. Renan Gasper, salve, rei! Rei, não, meu príncipe, o príncipe, Renan. Obrigado, meu querido. Obrigado a todos pelo joinha. Assim o canal vai tendo alcance maior. Obrigado, minha amiga Adriana Morinho. Vamos parar no posto aqui, viu, galera? Postinho aqui. Colocar a câmera aqui, né? Aí. Yeah. Qual o procedimento, galera? Bateu 100 likes, a gente vai cantar o sucesso do Bobzão. Procedimento o quê? É, Davi Mendes, boa tarde, príncipe, um beijo molhado. Pra você também, meu queridão. Procedimento, mão esquerda, próximo à tela do seu celular, ou onde você está assistindo. Mão direita no coração, se não tiver coração, for um robô, você põe a mão em qualquer lugar. Não tem problema não, às vezes nós estamos falando pro mundo inteiro, né? Aqui no Japão tem um monte de robô assistindo. Então daí você põe a mão onde você quiser, não tem problema não. Faz igual o Bruto nos ensinou, contagem regressiva dos ursinhos carinhosos. 5, 4... 3, 2, 1. Anjos têm asas. E também tem barba. Segurando o volantão. Rasgando esse brasilzão. Diguinho, ai, coruja, Bob tripé, rasgando esse brasilzão, anjos têm asas, e também em barba. Sucesso pra vocês, galerinha! Tudo de bom, mais um presente do Bobzão aí, hein? Ô, meu Deus, Zezal! Valeu, valeu, obrigado, obrigado a todos aí, hein? Adriano Morim, 103, valeu, galera! Ô, amigo 10 é fiel toda live, é, toda live tá aí com nós, viu? Renan Gasper, que bela voz, obrigado, Renan! O Renan Fernandes também, alegria, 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 galerinha! Vamos lá, hein? Quem não deixou o like, Ada, nós aceita também, não tem problema não, viu? Esqueceu no caminho aí, né? Lembrando, galera, estamos indo para Fortaleza, levando o quê? Tubos grandes aí de 22 toneladas aí, hein? Mas, de Pimenta, muito obrigado, como sou de Rondônia, seria legal dirigir no norte. É bacana, hein? Bacana, sempre a gente faz conteúdo também, eu, o Laurão. Ó, o Laurão também traz, eu também trago. Tem o mapa Norte Brasil, a gente sempre roda no norte, muito bom também. É uns lugares ali, cara, que é aventura pura mesmo ali, viu? Aventura pura, pura mesmo. Então, é muito bom. E o importante é que tenha sempre mapas assim, né? E façam as pessoas escolherem, né? Ó, galera, eu sinto... Eu tenho muita falta, sabe do quê? Do RJ Map. Sabe? Que era um mapa da região ali do Rio de Janeiro, os amigos. É... Né, Laura? Tomara que um dia tomem esse projeto ou façam um projeto aí, né, que valorize mesmo, né, a região ali do Rio, né? Era tão legal, cara. A gente passava. Eu podia voltar com o projeto, que era um mapa muito bacana. É, então. E comprar as DLCs, né? Fazer direitinho, né? As DLCs ali seria legal, viu? Você vê, até hoje, Laura, eu fiz umas lives na 136 do RJ.
Até hoje tem gente me perguntando no YouTube. Ô, oh, cara, você não fez mais? Aí eu falo, mas não é eu, né? É, tem que atualizar, né? Se atualizar, como a gente vai rodar? É. A gente espera também, né, cara? Luziomar, voltei, galera. Valeu, Luziomar. Obrigado, meu querido. Wesley Pimenta, hein? Falou, passou de 100 likes, hein? Hoje, parabéns. Obrigado, Wesley. Obrigado vocês aí pelo carinho de vocês. Né, a galera tem abraçado mesmo, né, o canal. Sempre que o Bobzão tá fazendo esse horário aí, né? Sempre à tarde aí, ou de manhã, né? Ou de noite. A galera tá abraçando, né? Obrigado mesmo, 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 cara. Então, galera, eu sinto muito, assim, saudade do mapa RJ, viu? Ah, e até perguntar palavras, né? Ô, palavras, você não tá mais sabendo, não, dos meninos lá? Eu sei que um era seu amigo, né? Eu conhecia, né, ele. Né? Se você souber de algo aí, depois avisa pra gente, cara. Fala que a galera tá perguntando mesmo do mapa. Né? Que eu lembro que até o palavras me passou, né? Pra eu rodar, cara. Opa, aí. Até o Palavras passou pra eu rodar o mapa, lembra? Que eu não tinha. Aí passou um link, né? Fui lá no site também, né? Eu acho que tomara, viu? Tomara que eles continuem o projeto deles aí, viu? Adriana falou, X carinhosos, 5, 4, 3, 2, 1. Sucesso, né, Adriana? Esse ursinho carinhosos, quem me falou foi o Bruto, viu? Você deixou o Bruto ouvir isso. A Romara falou, comprei um motor mais possante para não sofrer nas serras. E também adquiri conquista na Steam. É, isso mesmo, hein? Mas tá sofrendo um cadinho aqui que é 22 toneladas, né? Ó, o Chris falou assim, pessoal, o RJ Mape é como se fosse um projeto de amigos. O editor faz apenas por hobby. Pena, né? Mas tem alguma informação aí que eles vão mexer mais pra frente? Pelo menos colocar na versão, né? A gente não... Eu não tô nem querendo que amplie o mapa. É, assim, mas pelo menos a versão a 1.39 pra gente brincar. Porque assim, a comunidade, a galera do Rio, os amigos nossos, até hoje pergunta, sabia, Cris? E a gente assim fica sem graça, né? Porque a gente também quer trazer o conteúdo. Eu nem ligo mais se não é quilometragem real, sabe? É, se é quilometragem real da SS, eu não ligo. Eu queria que trouxesse, porque assim, o mapa que o pessoal pede muito é o RJ. Eu não sei o Laurão, mas na época que eu fiz uma gameplay, cara, foi umas que deu mais visualizações. Sabia? Foi, eu também deu. Né? Eu também deu. Foi o projeto, porque é um projeto maravilhoso, cara. Eu. É, Luziomar dos Santos, eu joguei muito o RJ. O RJ é sensacional, cara. 104 joinhas, obrigado a todos. Obrigado, Adriana. Tamo junto, minha querida. Olha lá, o Palavra também perdeu o contato com os meninos também. É, tomara que dê tudo certo, né? É. E assim, e se não for o RJ, isso, por exemplo, uma equipe, né, às vezes pegue, né, um projeto aí do Rio de Janeiro, né, e comece a fazer, né? Igual, por exemplo, o Eldorado, né? Fez um... É igual eu falo, igual o Tesatina Brasil, TR. Gente, é um mapa na região ali sul, que era top, eu comprei ele lá. Muito lindo, muito bacana. O que aconteceu se a gente parar de atualizar, sumiram todo mundo. Podia até doar pra alguém da comunidade. Ô, gente, tô doando. Alguém pode assumir? Pode estar fazendo? Vamos continuar o trabalho? Por exemplo, o caso do TRBR, ele era vendido. Faz um arrendamento. Ó, você vende, mas a parcela é pra mim, entendeu? Muito mais prático. É ou não é? Eu também concordo, cara. Concordo porque, assim, só quem perde é a comunidade, né? A gente, os amigos, parceiros, pessoas que gostam. É, pessoas que... Ó, cara, pra você ver uma coisa, né? Eu comprei o mapa de Talmap porque ele passa na região de São Bernardo do Campo. Entendeu? Eu não conhecia o mapa, mas eu sabia que o Trico falou pra mim. Que passava na região, e nem é uma região tão grande, é uma parte ali de São Bernardo do Campo. Eu comprei porque era isso, cara, dá um prazer, às vezes você tá rodando. Olha, São Bernardo, cara, onde eu moro, né? Imagina, você tem um estado seu... Caramba, estão passando Cariacica agora, né? Olha que legal, não sei o quê. Estão passando em Belfor Roxo. Eu passava em Belfor Roxo. Eu lembro que eu ligava pro meu amigo aqui, o Rodrigo de Belfor Roxo. Ei, Rodrigo, tô passando aqui na sua rua, hein? Ó, ouve a buzina aí. Então, era legal, cara. Legal mesmo. Eu gostava, cara. Tomara aí que as pessoas façam mesmo, sabe? Acho que é muito bom, cara. Muito bom mesmo.
É igual teve um negócio de Minas, lembra, Laura? Aquele, tinha um, as pessoas faziam de Minas, depois parou. Né? É, no começo eu tenho um mapa, meu mapa Minas Gerais, só que não era um mapa simulado, era um mapa fictício de Minas. É. Era fictício. Só tinha cidadezinha, mas não tinha nada a ver com a posição de cidade cada um. É. Então, eu pretendo voltar a mexer com o meu. Eu tenho um projeto no estado de Minas, da região aqui, próximo à grande BH. Tá parado em mais de 3 anos que eu renovo infantes com o tempo todo. Mas eu pretendo voltar a mexer. Mas não tem data, não tem nada. E eu quero trazer aí essa região. Ah, é muito bom, cara. Muito bom mesmo. O Mara falou assim: até as 11 da noite, chego no destino Colômbia. Aonde você tá agora? Vamos ver se a gente acerta aí. Eu acho que você não chega, não, né? Siga em frente. Será que ele chega, Laura? Ah, tempo físico? Real? Não, ele tá no EA mesmo. Não, tô falando o tempo, às 11 horas da noite de hoje, a noite... Isso, era. É. Quantos faltam ainda pra ele? Eu perguntei pra ele, vamos ver, né? Eu acho que é difícil, né? Mas... Eu levei, foi uma série de 4, 5 ou 6 vídeos, não sei. Então eu levei os 3 dias pra fazer. Meu Deus. É porque é muito chão, né, velho? É. E eu não fiz assim, uma rota inteira até Chuí, não. Eu fui pegando rotas que vá até Chuí, entendeu? Aí é mais perigoso, né? Porque aí, né, você tem que prestar atenção. Vai que você pega uma que você pega o lugar errado, né? E vai pro outro lado, né, cara? Porque ele, eu acho que tá fazendo uma rota única, né? E isso dá até série no canal, né, Laro? Pensou? Rumo ao Chuí, parte 1. Rumo ao Chuí, parte 2. É, a galera vai conhecendo, por exemplo. Foi uma série bacana, eu fiz com ônibus, né? É. E outro detalhe, sem parar na oficina. Caramba, Laurão. Foi simulando mesmo. Foi simulando. Caraca. É lógico, também tinha o vacilinho do Lauro, né? Isso. Não é o Lauro, né? Palavras são assim, ó. O RJ foi até um 36, é verdade, ô, Palavras. Até um 36 mesmo, depois pararam aí. Tinha aquele negócio que você tinha que tirar o Mar Negro, lembra? Eles não tinham o Mar Negro. Tinha, porque ele não tinha colocado ainda os negócios. Mas é, que pena, né? Tomara que dê tudo certo, né? Tomara mesmo. Que lugar lindo, né? Aquele estado do Rio de Janeiro ali, né? Estou depois de Pará de Minas. Ainda chego. É, porque ele já tá ali em Minas, São Paulo ali, né? É o Rio de Janeiro. Tá no Triângulo Mineiro, quase ali. É 11 horas, horário normal, chega, hein? Pará de Minas. Dá pra passar pra São Paulo? É, deve passar ali, né? Aqui. Aí, galera, subimos muito, mas compensou. Olha que lugar lindo, hein? Que vista magnífica, hein, galera? Estamos indo para Fortaleza, meu povo. Fortaleza, hein? Tá pensando que olha que lindo. Vamos lá, galera. Agradeço aí ao mais de 100 likes nos 3 dígitos agora aí. Obrigado. Deus abençoe todos vocês aí que acreditam nesse projeto maravilhoso. Obrigado mesmo, hein? O Lauro fez um mapa de BH em escala 1x1. Não fala assim não, eu queria fazer esse cara CS, mas não é bem de BH, não. Mas, não. Agora, eu vou te falar a verdade, dá pra fazer Belo Horizonte 1x1, filho. E dá. Eita, hein? E dá, viu? Ah, deveria ter, eu penso que deveria ter, por exemplo, de cada estado, né, cara? Imagina, que bacana, né? Porque assim, aí você ia conhecer mesmo os lugares, né? Não que pelo EA você não conhece, claro que você conhece, mas não é a fundo, né? Quando um mapa é próprio, igual do Eldorado, olha que bacana, né, o estado de São Paulo. Olha que tá faltando muita coisa ainda. Mas olha que bacana, cara. Olha que bacana esse quando chega na Praia Grande, igualzinho Santos, Mongaguá, Larão. O projeto mesmo é voltado mais pro interior, gente. Ele volta mais estradas de interior. Então, estradas rurais mesmo, montanhas, cachoeiras, zona rural. Então é um projeto meio ousado pra fazer. Mas é um projeto que existe na vida real. Ele falou assim, a cidade dá pra fazer. Agora o estado de Minas, sinceramente, acho inviável. Não, não dá pra fazer. Eu já olhei, Cristian. Não vai dar. Por isso que eu vou fazer uma parte. É só um setor. Não dá pra fazer Minas Gerais inteiro, não. Já olhei.
Lucas falou assim: salve, salve, pedaço do Diguinho. Salve, salve, Lucas, tudo bom? Bom, né? Vem com nós aí, meninão. Vamos lá, galera, vamos lá. Indo para Fortaleza, levando com esse 112 maravilhoso frontal aqui, ó. Palavras falou assim: vem chegando, compartilhando, se inscrevendo no canal, acione o sininho. Valeu, meu querido. Caramba, não achei uma oficina, cara. Oficina é pra arrumar esse bruto. Vamos lá, galerinha. Não esquece, hein? Live do Laurão hoje, hein? Daqui a pouquinho, hein? Vai ser muito bom. Preparando que já vou deixar o link aí. Muito bom. Não perca, hein? Não perca que ali a piripoca vai piar de bom, hein? Eu tô upando aqui o mod som, que talvez, quem sabe, onde libere hoje, né? Opa! Aí sim, hein? Então, dois mods de som, hein? Quem sabe eu libere hoje, hein? Vê demais, hein? Olha o brinde aí, hein, galera? Não perca. Vamos ver aí, né? Vamos fazer umas metinhas hoje pra gente liberar. Dois mods de som. Hein? O Reinaldo já deu uma dica boa pra nós, né? Você viu? Reinaldo é vida louca, filho. Vai pensando aí, viu? É, ó. Vou colocar as metas, gente. Vamos ver, vai ver. Agora deixa eu falar uma coisa. Eu tô criando um mod de som, gente. Eu tô aprendendo ainda, né? Lógico. Claro. Mas o que eu puder trazer, uma coisa eu vou fazer. Eu não vou vender. Isso. É lógico, quem puder dar aquela doação, naquela força, mas eu não pretendo vender, igual eu tô vendo muito canal aí que fazia gratuito, hoje tá vendendo. É. Aí a pessoa gosta do som, até agora. Ah, né? Não, eu, se eu continuar fazendo. Vou fazer só com aqueles uns caminhões que eu achar que precisa, entendeu? Fazendo, atualizando e tá divulgando, hein? É. Não, daí você pode fazer, tipo, igual tem canais que faz tipo uma meta, né? Pra divulgar, galera. Pra divulgar eu preciso de tanto like. É, porque assim, também é uma valorização do seu trabalho, né, Laura? Entendeu? Eu também acho também, quando você cobra, né? Você tem que pelo menos manter todas as versões, né? Já que você comprou, né? É. Não, aí é difícil, né? Então. Complicado vender, né? Então eu tava pra tudo. Misa, ó, falei pra um 39, o caminhão dá um 37, eu fui igual fiz com o Nielson, lembra, Nielson? Lembro. Inclusive hoje atualizei o Nielson, aqui baixou o Nielson lá, galerinha. Corre lá que é a atualização do mod de som do Nielson, hein? Eu atualizei hoje, dia 3, né? Isso, hoje é dia 3, né? Atualizei hoje, som do Nielson. Tipo assim, é isso aí, Laura. Se for fazer um mapa um por um, tem que ser de uma cidade ou de uma determinada região mesmo. Eu vou fazer uma região. Já tem até um mapinha da cidade. Mas na verdade é uma linha reta que eu tracei. Depois eu começo numa cidade interior, morro em Belo Horizonte. Depois eu vou fazer um entorno, que aí dá pra fazer. Mas é bom ser. Mas aqui, ó. Tem, então são 12 cidades iniciais, em linha reta. Depois mais 5 de um lado e 5 do outro. Vai dar 22 cidades mais ou menos. Ai, que legal. É um mapa bem pequenininho. Grandão, só que é um mapa, né? Ele é mais complexo na questão de paisagem. Tiozão, meu querido, salve, boa tarde. Ô tiozão, beleza, meu querido? Boa tarde, tudo bem? O tiozão é magnífico aí, galera. Lançando daqui a pouco um 111 Mad Max aí. Não, vai demorar um pouquinho, mas a forma de expressão, né? Já tem o Sultana maravilhoso, né? E tá top demais. Então, tiozão, muito obrigado. Tamo junto sempre, meu querido. Ó, Laurão, 22 cidades lá aí é top, hein? É uma região de turismo de Minas, também uma região também de fazendas, né? É igual isso aí. Mostra um pouco do entorno de Belo Horizonte, vamos falar assim. Achei RJ para 1,37, ó. Então as meninas fizeram até 1,37. Tem, daí pra frente não tem mais. Para ele, parou no 1,37 mesmo, 1,38 não teve. Não, 1,38 não teve, não. Ele parou no 1,37. Se não me engano, até o link lá no meu canal ainda, eu acho. Era tão bacaninha, cara. Tinha um site deles, lembra lá? Tinha um site aí muito bacana, cara. Thiago Boaventura, boa tarde, Bob. Boa tarde, Thiagão. Tudo bom, meu querido? Bom demais, graças a Deus aí. Rânia, salve, Bob. Oi, Rânia. Tudo bem, minha querida? Ótimo domingo aí. Tamo junto. Salve, Jim. Sou Jim. Boa noite. Tudo bem, seu Jim? Tá bom, seu Peter. Beleza pura, boa noite. E a cachaça, já acabou? Não, ainda não, ainda tem um pouquinho ali.
É pra mandar comigo, velho. Isso é mal também, vou. Acabou o comboio ainda não? Tá trabalhando ainda. Não, não, já acabou o comboio. Ah, e é e bom, a covaca, hein? Covaca, então. Covaca também? Já acabou. Comboio e covaca também, tem? Tem com tudo, né? Ah, você também é mal, hein, velho? Vamos ficar com boa noite, pessoal do Discord. A Rania tá cumprimentando. Boa noite, Rania. Boa noite. Eu lembro da Rania, eu lembro da Kemi, sabia? Gostava tanto daquele spec que ela fazia. A Kemi também sumiu no mapa, né, rapaz? Aquele spec que ela fazia, tão bacana, né, cara? Eu acho que funciona até hoje, né? Porque como é skin, né? Só skin, né? Ela não dei pedido. É. Vai saber onde ela tá, né? Deus que abençoe que ela aí, né? É. Vamos lá, galera, vamos lá, estamos entregando tubos aí, hein, até Fortaleza, tubos grandes aí, galera. Galera, hoje nós vamos até as 7, tá? Então tem mais meia hora só. Já vamos entregar aqui 7 horas, porque 8, não sei se é 8 horas ou antes, o Laurão já tá vai... 9h30, o que você acha? Pode ser aí. Eu também só vou merendar ali, né, 7 horas e já tô na ativa de novo aqui. 19h30 e a gente já faz a live aí. Isso. Então, galera, 19 acaba aqui 19h30, mas não se aveste, hein? Tem meia hora ainda de resenha aí. O Jim vai falar de coisa boa, de comida aí. Panetone aí. Que ele tá fazendo agora, panetone. Virou um produtor de panetone. O homem tá com dinheiro, hein, tá ó. Coisa boa. Vendeu muito esse ano panetone ou não? Não, só pra degustar mesmo. Eita, meu Deus. Fez de chocotone, chocolate ou não também? Só da fruta? Tem chocotone também. Ai, que delícia, hein? Meu Deus, hein? O Lauro ainda nem foi na casa dele. Eu ia de a pé, Lauro. 30 minutinhos de a pé. Opa, tem chocotone. É 30 minutinhos só, ué. É um tiro de espingarda no The Hunter. A Rania falou assim, obrigado, Bob, é uma honra pra mim. Palavras falou, vem chegando, curtindo e compartilhando aí, né? Inscrito, se inscreva no canal, aciona a menina, acione o sininho para não perder nenhuma live. Obrigado, obrigado. O Christian falou assim, ô Lauro, quando você for editar, tem umas prefabs de empresas, entendeu? Em que só tem os pontos de carga e descarga. Posso te passar. Ó, que honra sim, aí, hein? Eu vou querer sim, viu, Christian? Na verdade, quem puder dar aquela força, gente, é um projeto aberto. Quem quiser ajudar, vai ser, né, tá todo aí, tipo. Ó, e lembrando que eu não conheço um mapa aberto, um por um, que seja grátis. Eu não conheço. É, na verdade, não vou fazer ele um por um, não, tá? Tô vendo em qual escala que eu vou fazer, mas não vai ser um por um, não. Ah. Escala real é muito pesado. É, isso que eu percebi, acho, a escala real é muito pesado, cara. Não, você não faz fazer, da SCS, eu defini que eu não vou fazer ele escala real. Você não faz da SCS, padrão mesmo? Aí até o Bibiu falou mesmo comigo, Christian. Oi? É padrão SCS, a minha mãe manter o padrão SCS. Mas vai depender também da distância da cidade uma da outra, né? Mas o problema é padrão SCS pra poder caber mais cidades. Aí o Bibiu já tem as casas também, ó. É, né? O Reinaldo também tem algumas coisas que ele pega também, né? No ATS. É quando eu falo projeto aberto, gente, que todo mundo pode participar do projeto. Entendeu? Bacana, o projeto tem que pode doação. Ah, o crítico da sugestão faz isso. Ah, o Reinaldo falou que vamos fazer aquilo, entendeu? É um projeto aberto. Aí todo mundo fazer parte. É igual era o RJ. Pode fazer tipo até uma vaquinha também, Lauro. Pra, não pra cobrar o mapa, mas pra ajudar no projeto, entendeu? Tipo assim, tem um site que chama Vaquinha, né? As pessoas colocam lá pra ajudar. Então, assim, a vaquinha do mapa. Não é, vai ser pago, né? Mas quem quiser ajudar, né? Ó, eu vou te dar R$5 se ajudar no projeto, R$10 ajudar no projeto, né? Ah, vou te dar 30, 50, né? Ajuda muito porque, assim, é o tempo dele, né? É a luz, é a água, né? Ele não tá cobrando pelo mapa, ele tá, né? É uma ajuda, né? Por exemplo, quem tem, por exemplo, igual o Christian, Billy, Reinaldo, vão ajudar o quê? Vão ajudar e dar umas dicas pro Lauro, uma coisa, alguma casa, umas prefabs, algumas coisas. Mas quem quiser também ajudar com dinheiro, né? Então acho bacana também, porque ajuda, é um projeto, né? E nada mais justo, né, galera? De ajudar também com o coração. Isso é minha opinião, então eu acho legal isso. É, compra uns panetones de queima de estoque, Bob. Eu nem sei onde vende, Thiagão. Eu nem tenho nem dinheiro pra comprar mais nada, viu aí? Dezembrão chegou, janeiro chegou, tá aí. Tudo que tem que pagar, meu Deus, o cabelo fica até branco, viu? Rania dando risada aí, falou, por que não tem panetone
com gotas de morango. Devia ter, né? Ah, boa sugestão, hein? É, com gotas de morango aí é bom, hein? Dá pra bolar alguma coisa nessa situação, hein? É? Ah, mas tenho certeza que eles já inventam isso aí, né? Porque hoje tem aqueles panetone que é trufado, não sei o quê, que hoje tem tanta coisa. Não é? Imagina? Aí tem de monte, né? Cara, você quer que aqueles trufados eu não consigo comer? Não, não é que eu consigo que é ruim, mas ele é muito doce, cara. Eu não consigo, não. Eu gosto daqueles gotas de chocolate mesmo, que é mais molinho, né? É mais amassado. Chega a ser enjoativo, né? Muito doce. Chega, cara. Não aguenta nem comer, né? Não, eu não aguentei escrito. Eu deixei na geladeira lá, eu abri, né? Deixei na geladeira, comi um pedacinho. As crianças que comeram mais, né? Porque crianças adoram um docinho, né? Mas eu não gostei muito, não. Pra ver um doce, que fica doidinho. Não gostei, não. Falei, nossa, meu Deus, é doce demais. Luziomar do Game aí, resenha com o tiozão, mandando um salve aí. Hanna falou, eu também. Meu cartão de crédito estourou. Agora em janeiro eu vou controlar, né? Não vou comprar mais nada, né? Agora é só guardar mesmo, né? Dezembro já passou, agora é janeirão aí, né? A galera pensa... Janeiro é o mês dos IP, né? Então. Tem tanta coisa, IP, né? Não, pelo amor de Deus. Fala, não, vai ter que pagar o meu aí. IPTU, IPVA e lá vai. Aí é escola, não sei o quê. O aluguel, quem paga aluguel. É tudo que essas coisas aí que gastam, né, cara? Meu Deus do céu. Não dá pra gastar muita coisa, não, viu? Olha, galera, chegamos em Fortaleza, hein? Ah, meu Deus, lugar lindo demais, Fortaleza, hein? Fortaleza, indo pra lá é Juazeiro do Norte, Natal e Recife. Pra frente é Fortaleza, então vamos em frente. Marsh, marsh! Vamos lá, vamos lá. Então o comboio foi tudo bem, seu Dinho? Alguém bateu? Não, só alguns gringos atrapalhados, mas é normal isso aí, né? É. Mas vai acabar depois, né? Eita. A Hanna falou assim, meu filho esquarteja o panetone e cata todas as frutinhas. Eu já sou ao contrário, eu tiro as frutinhas, eu não como com fruta. Nunca gostei, quer dizer, panetone com fruta. Não sei porquê, que eu nunca gostei, não. A palavra falou assim, se tá com gotas de rum de morango, é fácil. E sim, né? Um arco, né? Rum de morango. Rania, o dia que foi pra Lagoas, me dá uma carona. Opa, na hora, Rania. Eu te ligo aí, Rania, tô chegando aqui a Lagoas, hein? Vamos lá, galera, aí, ó. Chegamos em Fortaleza aí, ó. Gabão demais aí. Eita, Fortaleza. Lives e gameplays aí, olha lá, ó. O banner, mais de um amigo, um parceiro do Tio Restanho. Se é parceiro do Tio Restanho, é parceiro nosso também, viu? Vamos lá, ajudando os amigos aí. Obrigado, galera. Obrigado pelo like aí. Vamos lá, quem não deu like, deixa o seu like por dó, misericórdia, piedade. Porque é bom, porque é quase bom. Obrigado! Siga em frente. Galera, hoje encerraremos às 19, tá bom? Mesmo se nós estivermos com alguma carga grande aí, mas encerraremos às 19, tá bom? Mas sou de Minas Gerais e quero ir pra Maceió. Opa! Só avisa nós aí que a boleia tá livre aí, Rania. Rania, de Minas aonde, em Minas? Aonde, Minas, Rania? O Cruzão falou, Bob e Laura, amanhã estarei em casa e vou mandar as fotos para vocês, beta testes, fotos dos acessórios, surpresa. E vão mostrar pra galera. Opa, tiozão, aí sim. Sim, tiozão. Também tô de férias, viu, tiozão? Só pra avisar. Nós estamos tudo de férias agora, viu, tiozão? Pode? Eu, Bobs, não, tá tudo em casa. Mas nós tem tempo aqui, ó, demais, viu? Eu também vou dar um jeito de viajar aí, mas eu vou definir a data ainda, não defini ainda não. Esperando a boa vontade da chuva pra Pouso Alegre. Ah, Pouso Alegre, Minas Gerais. Falei, tudo mineiro é bom, né? Falei, oh, meu Deus, o povo de Minas é um povo maravilhoso aí, ó. Palavras do Vem chegando, curtindo e compartilhando. Se não é inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho para não perder nenhuma live. Obrigado, venha ser feliz nessa resenha bacana. Valeu, seu Palavras. Muito obrigado, meu querido amigo. Vamos lá, galerinha, vamos lá, hein.
Boa noite, palavras! E aqui você vê de tudo! Nós temos até o pessoal, alguns dos anões estão presentes e hoje o Feliz tá com mais! Ei, Feliz! Bobi, Bobi, Bobi! Ê, seu Jim! Ó, o tiozão falou que tá aí, hein? Salgando esqueleto. Eu vou lá no... Dia 8. Tá pra baixo aí, pra litoral aí. Vamos ver o que dá, né? Vamos ver, né, se tá tudo bem também lá, né? O importante do perigo não é você sair. O perigo é você sair desprotegido. Faça inversão de marcha. Vamos encontrar uma nova rota. Que rota, senhor? Já entreguei. Será que eles vão querer baixar o som, Bob? Oi? Será que eles vão gostar do som? Opa, se vão querer. Meu Deus do céu, hein? E do MB, será que eles vão querer também? Ah, ó, deixa eu falar pra vocês. O MB do Lauro, lá não é do Lauro, tá? O Lauro vai fazer live. É melhor do que o que eu comprei. Eu falo pra vocês. É melhor do que eu comprei. Essas coisas acontecem só no Brasil, viu? Você compra um mod, né? O gratuito é melhor. É assim mesmo, viu? Não esquenta a cabeça, não, viu? Então, mas é muito bom. Vocês vão ver o que eu tô falando aí. Falar, é verdade, né, Bob? É verdade, né? Os dois hoje. Já era que eu te mostro aqui. Vamos lá, galera. Vamos pegar essa carga aqui. Jairo Bastrucchi. Chegando aí, Bobzão. Forte abraço, meu querido, meu velho. Valeu, Jairão. Você tá bem, meninão? Tamo bem, né? Nem sempre. Tem muita tranqueira pra cá também. Imagina. É bom também, é bom. Tá aqui perto, tiozão. É, tá tudo perto aí, né? Nosso amigo Palavras aí, viu? Eita, bom demais. Vamos lá, galera. E você fica onde, Palavras? Estou em Cibratel. Boa noite, Dinho. Mas o Palavras é ali de... É de Santos, né, Palavras? Você não mora em Santos ali ou não? Não sei onde o seu Palavras mora. Não sei se é do canal... Em Santos, ali, mas deve ser é Monguaguá, né? Paulo Afonso, ali, vamos pra cá mesmo, né? Fortaleza, Rússia, vamos pra cá então. Ok. São Vicente, é verdade, São Vicente. Sempre esqueço que o tiozão fala São Vicente, cara. É tempo de nos fazermos à estrada. Fechou. Deixa eu ir para uma oficina, galera, que eu preciso arrumar isso aqui, viu? Tá muito ruim. Romário, são mais de 8 mil km até Colômbia, hein? Pena que não manja a câmera zero, pois está noite no jogo, complicado andar no escuro. Você tem que habilitar essa opção. Entendeu? Não é no jogo que se habilita. Você sai, tem uma pasta, né? Agora esqueci o nome da pasta também. Tudo no YouTube tem ali, mas você tem que ir lá primeiro e habilitar. Bom, vamos. Aí depois lá no jogo você coloca pelo aspas, né? Aí você arruma. Mas dá uma dormida, ô Romara. Dá uma dormida, cara. É melhor. Deus, dá uma dormida rapidinho, você já vai pro jogo, cara. Vamos lá, galerinha. Vamos lá, hein? Saindo daqui da oficina. E agora tá bom, hein? Eu também vou tirar aqui. Eu vou deixar como 7 horas da manhã, porque tá muito escuro, também não gosto. Esse GPS de Portugal fala engraçado, essa tiazinha. Às vezes dá umas leseiras aqui, viu? Mas às vezes ajuda nós também, né? É melhor do que a brasileira. Eu não gostei da brasileira. Da Fernanda. Ah, não. A Fernanda mandava uns lugares estranhos, cara. Oh, meu Deus, Fernanda era vida louca mesmo, viu? Esperando a gente boço. Nossa. São Vicente, né, o Palavras? São Vicente, a minha esposa quer ir lá naquele negócio que... negócio que você senta e vai lá pra cima. Como que chama o negócio? Aquele negócio que você vai lá em cima de São Vicente, com uma cadeirinha. Esse é o nome, cara. É tipo... aqueles negócios que tem no Rio de Janeiro, sabe? Mas é com uma... você senta numa cadeirinha lá e... e vai até lá no alto lá. Conheça essa oficina aí, hein? Ó, oh, você que modelou, Christian? Você que modelou, Christian?
Olha minha amiga Lili da Lapa aí, ó. Ei, Bob, tudo bem, Lili? Um beijo, minha querida. Quem não conhece a Lili da Lapa, foi a parceira minha do primeiro projeto da Web Rádio Catedrático, do Thiago Santos, com toda a galerinha lá, o Menotti. Obrigado, Lili, um beijo, minha querida. Teleférico, é isso mesmo, teleférico, cara. Teleférico, olha a cabeça, é isso mesmo, teleférico. Beleza, palavras bem perto, hein? Qualquer dia nós pode se encontrar. Você mora aí? Ou tá passando? Palavras mora. Palavras mora em São Vicente, é. Qualquer hora nos encontra por aí. É, você vê? Imagina? Imagina Palavras encontrar com o tiozão, hein? É, o tiozão mora lá, cara. Tô quase morando aqui, só a mulher desgrudada das crianças já grandona. É, essas crianças aí se virar, né? Christian falou assim, ela é baseada na garagem da CBVL. Opa, aí sim, que honra arrumar meu caminhão aí, hein? Lili falou, é nóis. É, Lauro, salve amigos, vamos dar live. A primeira live de 2021, Laurão, hein? Eita, meu Deus! Aí é bom demais, hein? Primeira live hoje com dois caminhões sensacionais, 7:30. Não perca, hein, meus queridos? Não perca, é bom demais, hein? Lili falou, é nóis, salve, Lili. São Vicente também tem o Paraglider. É, mas é o teleférico mesmo, Lili, que eles sentam na cadeirinha. E você acha que eu vou aquilo ali? Você é louco, cachorro. Vira à direita. Eu não vou ali nem que me paguem. Aquele negócio, você imagina que eu vou subir aquilo ali, eu sentar naquela cadeirinha? Mais balança que tudo, Deus o livre. Vou nada, tô fora. É isso, Bobzão, coisa assim. Deus me livre. Tiozão fala assim, Bob, as crianças de 30 anos, ah, esses marmanjos aí. Tá uma varada de marmelo dele, mas eles se viraram, né, tiozão? Oh, vai curtir a praia mesmo, né? Se divertir. Vira. As crianças já barbadas, né? Fala pra eles. Baixada Santista presente aqui então. É, você viu? O pessoal da Baixada Santista tudo aqui, viu? Ah, meu Deus, hein? Maria do coração, amor, bom dia, amigo Bob. Boa noite, desculpa. Boa noite, amigo Bob. Passando, deixando like, hein? Feliz domingo. Siga em frente. Obrigado, minha querida. Um beijo. Um bom domingo pra você também, tá bom? E da lá pra teleférico dá medo. Eu fui em Campos do Jordão, cidade do Bibi. É, eu não vou, mas eu fui um dia nessas cadeirinhas, nunca mais, cara. Nunca mais eu fui. Nunca, nunca mais eu fui. Eu, tá ruim demais, cara. Meu Deus do céu. Sou de Guarujá, olha. Tudo junto, tudo descendo a baixada, né, Laura? Agora. Rodinhas, viu? Rodinhas, né? Quer ver o que vai com o Marco? Porque nesse ano ainda se dá um dízimo. Vou passar em São Paulo aí, quer só ver que nós vamos. Ah, cadê o Cid? Você foi embora? Peraí, Laura, já vou só um minutinho, peraí. Galerinha, tá aí o link da live de hoje às 19 horas, não perca. 19h30 é a nossa live aí. Ah, gente, dois caminhões aí, dois motos São Cláudio criou, vai estar testando com vocês ao vivo. Quem sabe aí hoje ainda já não libera o download deles, hein? Quem sabe, hein? Ah, ah. É, galerinha, é fácil não. Estamos aí chegando aí, gente. Já aproveita a imagem, se inscreve comigo lá comigo. Para dar like, é isso aí. Dá o like aí, gente. Dá o link. Aqui, galera. Vamos lá. É... Luz Omar falou, seja bem-vindo. Bora dar o like. É, dá o like aí, galerinha. Já batemos 100 likes, graças a Deus. E obrigado mesmo. Tem 14. Tem 14 likes, obrigado. A Maria falou, oi, querido amigo. Palavras, obrigado, boa noite. É, Jairo Bobzão foi dar um... no banheiro, já volto. Não, foi só tomar água aqui. Minha água acabou. É, lembrando, galera, ó, 19 horas encerraremos aqui. Porque as... Olha um negócio aqui.
porque às 19h30, Laurão vai fazer um conteúdo maravilhoso aí. E não perdemos, não iremos perder essa oportunidade de ver os dois caminhões ali, o som maravilhoso. Vai ter uma meta pra baixar esse mod de som, viu? Depois que vocês verem, vocês vão ficar doidinhos aí. Vai deixar like até da vó. Assim, vó, vem aqui e dá o like aí, pelo amor de Deus, viu? O Laurão aqui, pra gente bater essa meta logo, logo já baixar. Fábio Sá, oi, Bob. Boa noite, Fábio. Tudo bom? Jorge Dias, lá em cima, ó. Salve, Bob. As linhas de comando do console é develop e bota no número 1. Aí, ó, o amigo tava pedindo aí, ó, o Jorge Dias já deu esse comando aí, ó. Salve, Bob. As linhas de comando é console e devolução. Tem que colocar no 1, tá? Develop. Juliano Ribeiro, Bob, você consegue... com um ano de movimento, não. Acho que não, viu, Juliano? Michel Reis, salve, Bobzão. Salve, Michel, tudo bem? Ronan, tenho CAN 0 instalada no ETS2, mas não sei direito. Posto de combustível tá longe para descansar. Terei a fadiga do jogo. É, se você não arrumar logo. Ele pode cancelar a fadiga do jogo. Ah, fadiga sim, né? Você vai lá no... Vai desativar, ué. Controles, né? Acho que controles. Ué. É, vai em opções, né? É, opções... Jogo, opções... Você vê lá, é onde tá a fadiga escrito lá, também dá... Você tira a fadiga, né? Tira a fadiga, tira o sono, cansaço, tira o limitador de velocidade, se você quiser ou não, né? Igual a gente tira também. Eu tiro, né? Porque na vida real não tem limitador do carro, você que tem que controlar, né? É... É, palavras aí chegando, curtindo, compartilhando. Não é inscrito? Se inscreva no nosso canal, acione o sininho para não perder nenhuma live, hein, galera? Vamos lá, hein? Olha aqui, amanhecer lindo aqui, olha. Meu Deus, saímos de Fortaleza, galera. Estamos para Paulo Afonso. Não encerraremos essa live, essa viagem hoje, tá bom, galera? Estamos passando em Pacajus aí, conhecendo, ó, Matal, Mossoró, Juazeiro do Norte e Pacajus é à direita. Vamos pra frente. Marcha, marcha, Bobzão! É uma rota de Juazeiro, não sei se vai pra outra cidade. Estamos indo pra Paulo Afonso, viu? Bom, meu querido, boa live, feliz domingo! Até a próxima, valeu, Maria! Obrigado, minha querida! Até a próxima e Deus abençoe você, tá bom? Esse caminhão é bom, hein, Ló? Como é que eu sou de 112, né, cara? Esse 112 é uma delícia. Inclusive, mas tá na série esse 112 aí, o 112 frontal também. É, esse é o frontal, ué. Esse é top. Frontal e o bicudo, quer dizer. Prepare-se para virar a direita. Os dois. Eu vou trazer 111 frontal, 111 bicudo. 112 frontal, 112 bicudo. 113 frontal e 113 bicudo. Aí é top, hein? É muito Scania. Fora que ainda tem a T4. A Scania T, yeah. A Scania T4 e a 124. Muito boa, cara. Nossa, Scania é maravilhosa. Essas Scanias antigas aqui é top demais, cara. A série Scania, ele pensava que vai gostar, né? O coração vai a mil, né? Ei, largado. Igual o Lauro fala. Chorei, largado. Eita, lasqueira, só. Olá, galera, mais uma vez eu agradeço mesmo o público, os amigos que estão aí. Olha, não parou de subir, né? Tem uma média aí de 20 pessoas simultâneas na live, já chegou a bater 28, 29. Obrigado mesmo, meus queridos, obrigado pelo carinho, isso é a demonstração do carinho, demonstração que vocês são demais mesmo, e ajuda, os likes, é mais de 100 likes, obrigado mesmo. Obrigado aí pelas gameplays também que vocês sempre estão assistindo, sempre deixando like, tá? Sempre ali mostro, tento mostrar aí um caminhão, um ônibus diferente para download, para vocês baixarem aí no site do Lauro, tá? Para vocês terem conteúdo bacana também, tá bom? Sempre trazendo, se possível, mapas, né, novos, né? Então, muito obrigado mesmo, amigos. Maria falou assim, amém, Bobzão, amei sua viagem hoje pelo Ceará. Seja bem-vindo, obrigado, obrigado, Maria. É, hoje aqui tá incrível mesmo. Que viagem, hein? Você vê? Como é a proporciona coisas maravilhosas. Estávamos aqui, né, indo para um lugar, daí não tinha carga, foi para outro lugar, começou a pegar essa região. Maravilha, maravilha mesmo.
Vamos fechar 120 likes. Vamos aí, galera. Quem puder mandar 2, 3 likes aí, fechando em 120, a gente agradece muito. O Maramis, cara do jogo, é 111 com capu dianteiro. Ó, é bom, hein? É trajetória. Queria saber quem que é o dono dela, né? Tem três scanners na jacaré. Tem a Stolda, tinha mais dois aqui, esqueci o nome aqui agora. Eu também não lembro, não, viu? Palavras aí, like. Obrigado, seu palavras. Vamos lá, correndo aqui, galera, correndo e se divertindo aí, muito obrigado aí, ó. 3 horas de viagem, que maravilha, às vezes nem dá pra imaginar como é rodar tantas horas, né? Uns amigos resenhando, dando risada, conversando, deixando like, brincando, trazendo assuntos diversos, né, da comunidade. Isso é muito bom. Isso é muito bom mesmo. Vamos lá, vamos ver se a gente acha um posto, né? Uma garagem, algo a gente parar aqui, né? Tá descansado agora, que daqui meia hora já tem mais conteúdo, Laurão aí. E é bom, hein? Canal 1, hein, galera? Canal 1, hein, galera? Oficial do Laurão aí. Não perca, hein? Meu, já tem um like aí, já tem o link, né? Já fica atento aí, ó. Quando der meia hora, daqui a pouco já vai anunciar. Você acionou, ó, todas as notificações. Meu, já vai passar pra você aí no teu canal, no teu WhatsApp, no seu celular, quer dizer, né? WhatsApp não. As notificações já aparecem. Bom, então por isso a gente pede pra sempre colocar todas as notificações. Porque sempre que o canal tiver um conteúdo, vai aparecer meia hora antes pra vocês. Principalmente estreia, tudo. Então é muito bom, galera. Preste bem atenção pra vocês não perderem, né? Aqui, galera. Ó, chegou aqui num posto policial. É, aí, ó. Parar aqui mesmo. Frente ao posto aqui, né? Que nós é amigo do guarda. Pronto. Aí, galera, ó. Depois nós continuamos, hein? Vamos deixar ele aqui guardadinho. Iremos continuar, sim. É, Laurão, deixou aí, galera, ó. Vamos de live. A primeira live de 2021, às 19h30. Laurão, só quero te agradecer, meu querido, que daqui a pouco nós estamos aí. Muito obrigado, tá? Falha aí do canal. Eu sei que daqui a pouco estamos aí. É, o canal eu já falei, né, galera? Então, tô esperando vocês lá pra conhecer. Eu deixei o link da primeira live do ano. Vamos lá, todo mundo. Já deixa o seu like. Fica lá aguardando daqui a quase 33 minutos, né? Daqui a 33 minutos, tá? Eu sempre entro um pouquinho antes, tá? Eu nunca entro 7h30 exato, não. Entro 5 minutos antes. Então já chega lá com a gente. Hoje são dois caminhões que eu vou estar trazendo aí. Vou estar falando da atualização do Nelson, que é só, né, o que aconteceu no Nelson também, que eu atualizei o som do Nelson que eu tinha feito. Hoje atualizei hoje, tá, galerinha? Tá? Tudo atualizado hoje. Beleza? Então aguardo vocês lá. É um novo trabalho pro canal agora. A gente tá mexendo com o som também. Vamos ver o que vai acontecer, se a gente vai vingar, se não vai vingar. Mas acho que os dois trabalhos iniciais aí foram excelentes. Os três, né? Os três com o Nelson. Excelente mesmo. Três trabalhos de som aí, né? Excelente mesmo. Então, galera, daqui a pouco estaremos lá com o Laurão também. Estarei no Discord com o Lauro, né? Não percam, conteúdo super bacana. Mais uma vez, não tenho como agradecer. Mais de 120 likes. Muito obrigado mesmo. Deus abençoe. E amanhã temos live também, galera. Não sei se é de manhã ou à tarde. Vou ver com o Laura aí que hora também que vai ter, se vai ter alguma coisa. Nós vamos fazer um esqueminha bom também para todo mundo ganhar as views aí, né? O Jorge Dias falou, bom, o que você tem contra as placas? Eu gosto de levar as placas porque eu gosto de guardar. Entendeu? Para quem sabe da mapa do Laura, eu já contribuo com as placas. Cada um contribui com o que tem, né? Eu tenho placas, então eu posso ajudar. Tá bom, galera? Obrigado, Deus abençoe. 19 horas agora em ponto. Obrigado, Deus abençoe. Nos vemos no Lauro Wagner LW Games aí, tá bom? Obrigado, meus queridos. Deus abençoe. Fui! Galerinha, até daqui a pouco, hein? Vamos no canal, hein, gente?